Muito boa noite, sejam bem-vindos a mais uma experiência futebolística na Nel Sports Rádio. Hoje é a rodada de fogo, a super quarta. Chame como quiser, porque hoje o bicho vai pegar no Campeonato Brasileiro da Série A. Vamos transmitir agora Grêmio e Atlético Mineiro, mas logo em seguida você já fica ligado na Nel Sports Rádio que vai ter. São Paulo e Internacional valendo a liderança. Nessa rodada de fogo, os seis primeiros colocados se enfrentam entre si. Então é um grande, uma grande quarta começa hoje. Amanhã ainda tem Flamengo e Palmeiras, para, quem sabe, dar uma cara de quem é quem no campeonato, separar os touros dos terneiros, os moleques dos homens. Enfim, separar tudo que vai acontecer, e aí só para complementar. No final de semana ainda tem Grenal, mas isso é outra história que a gente vai contar também para vocês. Comigo hoje tá o Pedro Elias e o Pedro vai trazer para vocês as expectativas dele do jogo e também as duas equipes, a equipe do Grêmio a equipe do Atlético Mineiro, que se enfrentam agora em Porto Alegre, na Arena do Grêmio. Boa tarde, barra, boa noite, Pedro. É, boa tarde, boa noite aí para todo mundo que está nos acompanhando na Esportes Rádio hoje, oferecimento de Dark Service, Telecomunicações, Boleiro Treinado e Rádio Stoner. Nunca, na minha opinião, ministros, numa semana grenal se deixou para falar no Grenal tão em cima da hora, porque não tem como passar por cima dos jogos de hoje, né? O Grêmio pegando o Atlético Mineiro, o Inter logo mais vai visitar o São Paulo no Morumbi, dois jogos fundamentais para as aspirações da dupla Grenal nesse campeonato, e o Grêmio hoje recebe o Galo, o Galo Mineiro na Arena, o Galo que é terceiro colocado com um jogo a menos aí pode até ultrapassar o, o líder São Paulo e o Grêmio, né? Que é o sexto colocado, tem tá 50 pontos, mas tá apenas a 3 do Galo. Pode, enfim, aí se colocar como possível candidato ao título no jogo de hoje aqui na arena. O Grêmio, que vem escalado, o time escalado pelo técnico Renato Portaluppi, vem com Vanderlei, 27, no gol. Victor Ferraz vem com a 2, Rodrigues, 38, vem ao lado de Kahneman, que é o 4. Lu, uh, Diogo Barbosa com a 32, Lucas Silva, 16, e Taciano, 20. Na frente, Jean Pierre 10, Alisson 23 e PP com a 25. E na frente, o brocador, o centroavante é Diego Souza, com a camisa 29. ao é time de Renato Portaluppi na arena. O Atlético Mineiro, o Galo Mineiro, vem com o Everson 31 no gol. O lateral direito, o Guga e a zaga formada por Hever com a 4 e Igor Rabelo com a 16. E o Júnior Alonso vem aí. Com a camisa 3 jogando improvisado na lateral esquerda. O alan vem com a 29 no meio, junto com o Arana, que vai ser vai jogado um pouco mais para frente com a falta do Jair no jogo de hoje, né? Que não pode jogar. O Yoran vem com a 20 na frente, com o Savarino 10 e o Keno com a 11 lá na frente. O ex-grêmio possível lei do ex. Vargas vem com a camisa 10. É o time montado pelo técnico Jorge Sampaoli, Vinícius. É isso aí, as duas equipes escaladas para esse grande jogo que você vai acompanhar aqui na Neo Esportes Lembrando sempre que a transmissão da Neo Esportes é com patrocínio de DAX Service Telecomunicações e Telecomunicações Informática. Soluções Centrais VIP para comunicar você com o novo mundo. Ligue 30619797. Boleiro treinado. Siga no Instagram, arroba BoleiroTreinado. Entre informe e vire um boleiro com arroba boleiro treinado. E Rádio Stoner, a conexão, a sua conexão. Com o mundo do rock a rádio do nosso querido Alexandre Gules, que deve estar online aí para acompanhar essa partida. Temos o trio de arbitragem aí. Quem é que apita a partida entre Grêmio e Atlético Mineiro, Pedro? É, o trio de arbitragem aí é um trio conhecido, mas principalmente o, o primeiro nome é muito conhecido aqui no, no Estado, no futebol nacional, que é o árbitro Rafael Klaus, né? Que apitou recentemente aí o jogo que, que a gente acompanhou entre o Ipiranga. E o Pai Sanduro, o um jogo que o Ipiranga acabou vencendo, mas perdeu num gol mandrake lá no mangueirão a classificação para a Série B. Então o árbitro Rafael Claus apita a partida, auxiliado por Marcelo Carvalho Vangaci e Alexandre Ribeiro. E o VAR será comandado por Rodrigo Ferreira do Amaral, Vinícius. Então tá, os dois times estão se preparando ali no, no centro do gramado. Daqui a pouquinho vai ser dado o apito inicial. Uh, para lembrar também você que aos, a partir dos 30 minutos do segundo tempo você pode votar no craque da partida para boleiro treinado. Escolheu o boleiro da partida quem se destacou durante essa partida de hoje entre Grêmio e Atlético Mineiro. E você já sabe, né a gente já vem falando há algum tempo, daqui a pouco a gente vai botar nas nossas redes sociais que na final da Copa do Brasil entre Grêmio e Palmeiras nós vamos ter premiação para quem votar no boleiro da partida, no boleiro treinado da partida. tá tudo pronto ali o árbitro? Rafael Klaus vai dar início, vai ser respeitado um minuto de silêncio em, em respeito às vítimas da Covid. Já temos um total de casos de 8.579.575 casos, com 211.646 óbitos por causa da Covid-19. Lembrando que a gente continua na pandemia, a pandemia não acabou, chegou o verão, mas a pandemia está aí ainda, então a gente tem que se cuidar e manter. Todos os cuidados, álcool gel, máscara, mesmo lá na beira da praia, sempre é bom ter o um cuidado, manter o distanciamento. Vai pra praia que o pessoal, faz um círculo em volta ali do, das suas cadeiras de praia. Pra poder ficar tudo ok. Certinho, apita o árbitro, tá valendo. Começa o primeiro jogo da rodada de fogo. Nessa super quarta do Anel Esportes Rádio. A saída do Grêmio. O Grêmio já vai tocando a bola lá na defesa com o Rodrigues. Rodrigues abre na direita com o Vitor Ferraz. Vitor Ferraz tenta mais à frente com o Alisson. Acaba sendo cortada a bola e já vem o Atlético Mineiro pelo meio. Na intermediária, Vargas faz uma boa inversão lá na direita, tentando. Faz o corte por cima de Hugo Barbosa, bota a bola pela lateral. O primeiro lateral é da equipe. Do Atlético Mineiro, o Guga está colocado para cobrança. Já recua mais atrás com o Igor Rabelo, que toca mais atrás no campo de defesa para Hever. Hever de pé esquerdo joga lá, próxima linha lateral, ainda no campo de defesa para Igor Rabelo, que devolve para ele. Hever tentou, se atrapalhou ali, mas conseguiu fazer o giro para cima do Diego Souza. Quase que o Hever entrega a rapadura logo, no, logo de cara, logo no começo do jogo. A bola ali jogada no meio com o Alain. Alain virou, boa bola, ainda tentando no lado esquerdo com o Queno. Queno se livra da marcação, mas volta todo o jogo. Lá atrás, com o Heber que despacha a bola para frente, tentando buscar o Vargas. O Rodrigues chega, domina no peito, bota a bola no chão. E aí, para não se complicar, joga a bola para a lateral. Comecinho de jogo já começa forte, começa tenso, né, Pedro? É, começa tenso, né? Os dois times querendo muito a bola. O Galo agora tem uma chance de vir mais à frente com uma lateral aqui, perto da do bico da grande área. O Galo tentando aí encostar nos líderes, o Grêmio querendo mostrar que ainda tá vivo no Campeonato Brasileiro. É um jogo de fogo na arena, Vinicius. É isso aí, é um grande jogo, é um grande clássico. Já foi final de, de Copa do Brasil. O Grêmio venceu depois, quebrando o jejum de anos sem vitória. Sem títulos, e aí foi justamente contra o Galo no ano de 2016. E agora o Galo tem uma cobrança de escanteio para botar dentro da área. A bola jogada, Vargas toca de cabeça, a bola sobe, corta a de cabeça, a bola volta lá na esquerda para o time do Atlético, mas aí o lateral tá marcado para a equipe do Grêmio fazer a movimentação. Não deu ali para a equipe do Galo, agora vai ter que se armar na defesa e o Grêmio vai tentar o ataque. Vitor Ferraz colocado na lateral direita para fazer a cobrança. Ele pede para o time se movimentar, o time está fechado. Ali pelo meio. Uh, já já vou perguntar para o Pedro se é uma tava. O Matheus Henrique não tem condições ainda de jogo. E o Darlan tá cotado para jogar ao lado do Lucas Silva, mas veio ele, né? O Coringa Taciano. Tá mas daqui a pouquinho eu, eu falo porque vem vindo o Atlético. A bola jogada no meio, dominou ainda. Guilherme Arana tentou. Vitor Ferraz faz o corte. A bola ali com o Tassiano. Taciano toca mais atrás com o PP. Pepe. Pepe toca mais atrás ainda. para é jogo Barbosa que despacha para frente. O Diego Souza dominou no peito, botou de novo no peito, botou na grama. Eles ficaram pedindo toque, tá parado. Tá parada a jogada, tá sendo marcado o toque de braço ali do Diego Souza. Foi por isso que foi parada a jogada, Pedro? É, ali o Diego Souza acabou tocando a bola na mão do, do domínio. Tentou fazer o domínio no peito, acabou recebendo ali a bola batendo no ombro dele ali. O juizão interpretou que foi no braço. Na minha opinião, ali a bola bateu apenas no ombro, camisa 29, Diego Souza, mas tá parada a bola ali na, no campo de defesa do Atlético Mineiro quando chegamos à casa dos três minutos, o Vinícius. É isso aí. Três minutos e 8 de partida. Agora 1 minutos e 10. Tem uma falta no Círculo Central para fazer a movimentação. A equipe do, do, do Atlético Mineiro foi falta no Alan. Uma falta cometida pelo Alisson no Alan, jogador do Atlético Mineiro. Já feita a movimentação. A bola ali no meio. Domina. Savarino por ali, ele joga mais atrás. Lá com o Hever. Hever sai jogando atrás, mais ainda com o Everson. O goleiro Everson vai fazer. E é, é surpresa essa presença do Tassiano em campo, o Pedro? Ah, é, é surpresa e não é, né? O Renato gosta muito desse jogador, por mais que ele tem algum problema aí com a torcida do, do Grêmio, que não é muito favorável à escalação dele, mas não é uma surpresa, né? Ele é um cara que normalmente o Renato acaba apelando para ele quando tem algum problema. E no caso. O, o Darula tá no banco de reservas até por um ponto importante que ele tá pendurado, né, Vinícius? Tem Grenal ali domingo, o próprio Matheus Henrique também tá pendurado, não veio pro jogo, né, problemas à parte, mas também no fim das contas acabou sendo poupado e aí já evita a possibilidade de levar um cartão amarelo e desfalcar o Grêmio no clássico Grenal, então aí tá, tá tentando se poupar de problemas o técnico Renato Portaluppi a botar o Tassiano em campo, eu escolheria diferente, eu teria botado o Darlan, mas eu não sou o técnico do Grêmio, Vinícius. É isso aí. E agora vem tentando chegar o Atlético novamente. Cânion faz o corte, PP. Tá lá. PP tá lá atrás tentando ajudar na marcação. Todo mundo se doando porque vale muito, vale muito esse jogo nessa rodada de fogo na Super Quarta na Neo Sports Rádio. Tenta sair Vitor Ferraz, chega lá pressionando o Guilherme Arana. Uh, Pedro, tu que é um cara que entende de cabelo, os platinados ali do Atlético Mineiro é o Vargas e o Guilherme Arana, é isso? Isso mesmo, ali que estão com, com o cabelo platinado, ali o cabelo um pouco diferente, o Guilherme Arana e o Vargas, tá, tá estiloso, né? Eu não eu não sei eles, mas eu deixaria para fazer o, o cabelo estiloso depois que tivesse o título, né, Vinícius? É, foi o que o, a equipe do Flamengo fez ano passado, né? Todo mundo pintou o cabelo depois do título da Libertadores, foi todo mundo louro pro Mundial, parecia um time da Finlândia, né, jogando contra o Liverpool, né? Mas enfim, depois que tu ganha uma Libertadores tudo é válido, né, Pedro? Ah, não, depois que de tu campeão da Libertadores, tu faz o que tu quiser. Eles podiam pintar o cabelo de vermelho e preto em xadrez, que ninguém ia se importar. Eles foram bicampeão de Libertadores depois de estar perdendo o jogo contra o River Plate até os 40 do segundo tempo, quando o Gabigol resolveu que queria levar a Libertadores para casa e o Pinola resolveu que não estava muito afim. Exatamente, né? Entrar no é um acordo, né? O bom é quando o pessoal entra no acordo, né? Pedro, aí fica tudo certo. E vem o Grêmio, o Grêmio vem vindo ali com o PP, PP. Depois a gente vai falar também sobre o PP se, se é os últimos jogos. Se o PP joga a final da Copa do Brasil, você que tá ligado na nossa live aí pode deixar a opinião. O PP vai ser vendido. Ponto. Mas quando o PP vai embora? Antes da final, depois de fevereiro, a gente vai depois aí também discutir sobre isso. Lucas Silva está no círculo central com a bola. Pé direito, virou lá na esquerda para o próprio PP. PP consegue o domínio, vai encarar a marcação ainda. É lateral, lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Diogo Barbosa está ali fazendo a movimentação. A bola jogada ali com o Tassiano. sendo para Lucas Silva. Lucas Silva prende a bola ainda, tocando para Vitor Ferraz. Vitor Ferraz. Toca mais curtinho com o Rodrigues. Rodrigues de volta no Lucas Silva. Vai encarar a marcação, arriscou o chute, mas aí saiu mascado. Saiu fraquinho, sem direção. A bola passou do lado direito do goleiro Everson, sem perigo nenhum. Tiro de meta pro Atlético, Pedro. É, tiro de meta pro Atlético. Aí a primeira chance do Grêmio não foi muito boa. O Lucas Silva, que é um bom jogador, é um bom volante, mas para finalizador ele aí não, não tá servindo muito bem. Bateu muito mal. A bola foi sem o menor perigo ali pro Everson e o Galo vai tentar vir pro ataque no, no, na jogada, Vinícius. É isso aí, vem agora com o Alan. Alan domina, pé esquerdo, vem tentando sair jogando ali, tocando o Júnior Alonso. Júnior Alonso toca mais à frente. A bola é boa pro buscando o Keno. O não vai encarar a marcação do Vitor Ferraz. Na frente pro Júnior Alonso, tá dentro da área, pintou o cruzamento. A bola veio forte, Pep. Peta tá dentro da área para fazer o corte. Voltou para Guilherme Arana. Ele toca mais atrás com o Johan. E o Johan domina. Vira de pé esquerdo a bola de novo pro Keno. Keno domina, bota a bola no chão. Vai encarar a marcação agora do Alisson. O Alisson deu uma pedalada ali. Botou cruzamento. A bola explode no Alisson, mas fica de novo com o Alan. Alan toca no Júnior Alonso que recua tudo pro Everson, que sai do gol e perigosamente consegue fazer o toque pro Igor Rabelo. Olha, deu um susto ali. Na defesa atleticana, porque o Diego Souza já tava babando para tirar a bola dele, Pedro. É, tava ali chegando bem ali o Diego Souza para tentar uma, uma marcação mais em cima. O Everson teve ali a, o seu momento de coragem, saiu da bola pra trabalhar, saiu da área para trabalhar com a bola com os pés, mas ali levando perigo aí esse troca de bola no do Galo, porque é o time do São Paulo, né? É 8 ou 80. É lá na frente, todo mundo apertando, todo mundo em cima, e a defesa normalmente é complicada de se lidar, né, o Vinícius? Então aí é o. O time São Paulo, ele 100%. É isso aí. Agora o toque do Johan, não deu o Savarino ali, deixou a bola escapulir, é lateral para fazer a movimentação do para fazer a movimentação o time do Grêmio pelo lado esquerdo. Oito, fala Pedro? Não, não falei nada. Não, não, não chamou? Ah, tá. Eu achei que tu tinha chamado. Acho que deu só uma é, de interferência. Desculpa aí. Agora está o Diogo Barbosa colocado para fazer a cobrança do lateral. Oito minutos e meio de partida. Zero para o Grêmio, zero para o Atlético Mineiro na arena do Grêmio, Porto Alegre, Rio Grande do Sul, é o Campeonato Brasileiro. Vem tentando chegar a equipe do Grêmio agora pelo lado esquerdo com o Jean Pierre. Jean Pierre toca de cabeça, curtinho para PP. PP já encara a marcação. Vai passando por um e sofre a falta. Sofre a falta do Johan. Ali o PP pegar o Feio ali o PP, pegou firme, tá marcada a falta. Acho que vem bola pra área do Atlético Mineiro, Pedro. É, pegaram firme ali o PP, né? Se seguir desse jeito vai ficar difícil aí, vai para vai Portugal de Maca. O pobre PP já é a segunda chegada forte do Atlético. Agora uma pisada dura ali do Johan no tornozelo do PP, ficou sentindo o jogador do Grêmio. Mas vai vir bola pra área do Atlético. É bom o time atleticano se ligar, porque com o Diego Souza na área, o perigo é constante, Vinícius. É verdade, Diego Souza na área é sempre perigoso ali nas jogadas de bola parada, nas jogadas aéreas. Mas está também o Kahneman, que não deixa a desejar, e está ali o Rodrigues também, que é alto e é marcador de gols. Vamos ver o que, que vai rolar. Vai pintar cruzamento para dentro da área. O, o, o Diogo Barbosa, que está colocado ali junto com o Jean-Pierre. Que deu. o Jean Pierre também deu uma descoloridinha no cabelo ali, ficou interessante. Também tá ali colocado Jean Pierre e Diogo Barbosa. O Diogo Barbosa tá com o braço erguido, ou tá rezando, ou tá fazendo algum sinal. Cruzamento para andar afasta a zaga do Atlético Mineiro. A bola agora já sobra com o Savarino. O Savarino já toca na frente com o, o Júnior Alonso. Ele vem vindo, disparando pelo, pela ponta esquerda. Ainda agora prendeu a bola, deu uma segurada, não é muito a dele ali. E agora só toca a bola a equipe do. Atlético Mineiro no, no campo de ataque, ainda. A bola com o Johan. organizando ali a jogada de ataque. Tocando mais atrás com o Alan. Alan toca lá no Igor Rabelo na direita. Igor Rabelo agora toca curtinho dentro do círculo central com o Hever. Hever toca mais à frente já no campo de ataque. Com o Alan, Alan para Iorra. O Atlético Mineiro vem tentando no toquezinho curto chegar, avançar suas linhas. Lançamento agora sim profundidade, buscando o Guga. Vai chegar na, na lateral direita, ainda Guga, encarando a marcação do PP. O PP tá lá ajudando a marcação. Volta para o a bola para o Alan. Alan vai virando a bola na intermediária. Outra vez com o Igor Rabelo, Igor Rabelo, Iorra, Iorra, Igor Rabelo. Vai trocando passes e aí agora calmamente volta todo o jogo com o Heber. Se reorganizar a equipe do Atlético Mineiro para tentar o gol, ainda com o Igor Rabelo. Alan, tocou e aí tocou errado. Tocaram demais e se perderam no que estavam fazendo e a lateral para equipe do Grêmio cobrar. Muito toque, pouca efetividade. Eu já vi jogo assim ontem, hein, Pedro? Pois é, né? Muito toque de bola, pouca efetividade. Onde a gente teve na, na jornada de Leicester e Chelsea, em que o Chelsea ficou tocando a bola há muito tempo e viu o Leicester fazer ali o crime duas vezes com uma boa atuação do Madison aí. Então. Já, já fica aí a, o fim da história para o pessoal se ligar aqui na Arena, Vinícius. É isso aí. Vamos ver se o, o, o Grêmio, por enquanto, está dando a bola para o Atlético Mineiro e está esperando. Agora o lançamento do Rodrigues, muito ruim. A bola vai ficar tranquila para o Everson fazer a defesa no, nas, dentro da sua área. A bola jogada agora com o rever rever domina. Vai tocar a bola mais à frente com o Johan. Johan recebe, faz o giro para cima do Lucas Silva. Ele já toca mais curtinho com o e Informa o gol aí, Pedro. É gol do Bahia, né? O Bahia está recebendo, tá recebendo o Atlético goianiense e faz o gol aí com o Thiago, fazendo 1x0. 1x0 para o Bahia, gol de Thiago Andrade na Fonte Nova. Isso aí, 1x0 para não é o Atlético Paranaense? Atlético Paranaense, eu, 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 eu falei errado? Tu disse goianiense. Não, goianiense Atlético Paranaense, goianiense ganhou de 3x1 do Botafogo mais cedo. Ganhou de 3x1 do Botafogo. Não, mas é isso aí. Então tá. É muito Atlético pra um campeonato só, né, Pedro? Ah, não, essa aí é, é complicado. É que nem, que nem os Mateus, né? Que não, tem o Matheus Verso é. aí, quando foi fazer o jogo do Brasil de pelota, é a mesma coisa com o, com o Atlético. É isso aí. Mas, então tá, 1x0 pro Bahia sobre o Atlético Paranaense, o Atlético Paranaense que pode ser. O fiel desse final de campeonato, porque ele pega, ele já pegou o São Paulo, pega o Inter e pega o Flamengo, né? É mais ou menos isso, né, Pedro? É, pode ser o fiel da balança aí do final do campeonato, é. porque vai ser, vai, vai pegar os três, time, três dos times que estão brigando ali na ponta de cima da tabela, conseguiu tirar ponto do São Paulo na Arena da Baixada e agora aí tá, vai perdendo para o Bahia, né? Fora de casa, o Bahia que com esses gols aí vai dando uma folguinha ali da. Da zona de rebaixamento, ainda está com pontuação de zona de rebaixamento, mas já se afasta um pouco em questão ali dos outros candidatos que também estão brigando ali para não cair. Mas o Atlético realmente pode ser diferença, né? O Inter vai até a Arena da Baixada enfrentar o Atlético logo mais, o Flamengo também pega o Atlético. É um dos times aí que pode ser aí o diferencial dos que estão brigando lá em cima, pode fazer diferença aí o Atlético Paranaense. Isso aí. agora pintou um cartão amarelo pro Alan, camisa 29 da equipe do Atlético Mineiro por uma falta. Olha, ele levantou muito o pé para pegar o Alisson aí ali numa disputa de bola na lateral ali no campo de defesa do Grêmio próximo à linha lateral direita e tá bem aplicado o cartão amarelo, né, Pedro? Ah, sim, foi grosseiro ali o Alan, né, levantou a perna muito alto para tentar pegar. A bola na disputa com o Alisson. A bola tava muito vencida já pelo, pelo Alisson. Não tava mais em disputa. E aí ele foi com a perna alta, tentando ali um, um milagre para pegar a bola. Acabou pegando só o Alisson, cartão amarelo muito bem uh, aplicado pelo juizão Rafael Claus a partida. E na minha opinião, na minha humilde opinião, né, Pedro? Agora o Atlético tá dev vai devolver a bola para equipe do Grêmio, que o, o Grêmio jogou a bola para fora para receber uh, um cartão, uma falta desnecessária, né? Porque o. Porque o jogador do do jogador do Grêmio estava no campo de defesa ali na linha lateral, não tinha muito perigo, né? Ah, sim, né? Uma jogada completamente morta, né? Se, e se o, se o Alan roubasse a bola ali, também não seria uma, um grande perigo a favor do Atlético. E olha aí o Atlético subindo agora. Vem chegando ali a bola roubada pelo Vargas para Savarino. Vai, vai de área, de fora da área, bateu! Passa a esquerda do gol de Vanderlei. Levou perigo na chegada do camisa 70 o Savarino. Olha, o Grêmio deu uma rateada ali, perdeu a bola e quase, quase o Savarino marca o primeiro na arena, Pedro. É, esse tipo de roubada de bola que eu falei que não foi o caso da do Dolan. Essa é a bola que é uma roubada perigosa. O Vargas ficou com ela ali pelo canto direito de ataque do Atlético, serviu o Savarino na frente, o Rodrigues ficou olhando para ele dando o canto para ele bater e ele arriscou, sorte do time do Grêmio que a bola passou ao lado do gol, mas o Mandelei já tava nela Vinícius É, o Mandelei tava nela, justiça seja feita agora vem de novo o Atlético se jogando ao ataque, de novo com o Savarino já passou por dois, boa jogada do Savarino no círculo central, abriu a bola pro Keno na esquerda Vem vindo o Já passou o Junior Alonso. Bem, bem demais. O Vitor Ferraz vai fazer a roubada de bola. E já toca na frente com o Diego Souza. Devolveu pro Vitor Ferraz. O lance é bom vem no contra-ataque equipe do Grêmio. O Grêmio vem vindo agora com o Alisson. Alisson vem já da esquina da área Pintou cruzamento pra dentro da área. Cortou. Passou por todo mundo. Vai sobrar o PP. PP no lado esquerdo de ataque. Pode pintar cruzamento de novo. Ele toca de calcanhar pro Jean-Pierre. Jean-Pierre tá ao lado da área. Vai encarar a marcação do Guga. Pedalou. Tá dentro da área. Já Jean Pierre titubeou um pouquinho. Cruzamento pra dentro da área. A Basta a zaga do Atlético Mineiro. É escanteio, mas agora o Grêmio já respondeu na mesma moeda. Já deu um susto lá no Atlético Mineiro, Pedro. É, o jogo é muito franco na arena, né? Chegando agora a casa dos 16 minutos, o Atlético teve uma chance boa numa roubada de bola e o Grêmio construindo com o Diego Souza o Vitor Ferraz, levou a bola para dentro da área e o Galo ele deu uma titubeada para tirar ela dali, né? Pode ser o, o caminho da horta aí para o Grêmio, essa titubeada da zaga do Atlético Mineiro que não tá bem no jogo até agora. E agora vem o Jamphei para cobrança, pé direito, suspendeu dentro da área, o desvio, ficaram pedindo um toque de mão, mas nada aconteceu, afasta a zaga da afasta a zaga do Atlético Mineiro. Vem o Grêmio de novo. Agora tá o Tassiano no campo de defesa, só tá ele lá esperando chegar os companheiros para poder tocar a bola. Toca no Canim, Canim devolve para o Tassiano, Tassiano vira na direita com o Alisson. O Alisson tocou na frente buscando o Vitor Ferraz. chega na frente dele o Heber, tranquilo, domina e agora Tranquilamente também, mas aí se livra da bola, joga pra lateral, é lateral próximo à área de, a, de ataque do Grêmio. O Grêmio vem chegando, tá aquecendo o jogo aqui na arena. A bola tá com o Vitor Ferraz. Agora tá, tá sendo paralisado ali o jogo, acho que algum. Algum problema com o Everson? Não. O, juiz, o Everson só estava fazendo a comunicação para alguém. A bola agora com o Vitor Ferraz. Para Alisson. A Alisson tenta escapar da marcação, devolve para Vitor Ferraz. Ele chega ainda. A bola com a Alisson e aí comete a falta. Falta do Alisson. Vamos ver se vai. estar tá chamando o Alisson ali, o Rafael Claus. Eu acho que vai pintar cartão amarelo para ele. Está reclamando ali a equipe do Atlético Mineiro. Rafael Claus, Rafael Claus cheio do assunto ali. Agora botou a mão no bolso, vai pintar cartão amarelo. Tá amarelado o Alisson, camisa 23 do Grêmio, amarelo para o jogador Alisson. Pedro, tava pendurado pro, pro Grenal ou o Alisson só vai ficar pendurado nessa partida? Não, o Alisson tá, tava tranquilo, né? Não tá pendurado pro clássico Grenal. Agora uma chegada forte ali em cima do, do jogador do Galo, mas o técnico Renato tem que ficar ligado aí, porque o Alisson é um jogador que costuma né, ter essa essa roubada de bola um pouco mais agressiva, é um cara que disputa bastante a bola principalmente na saída dos adversários e agora já tá amarelado muito cedo, né? Não tem nem 20 minutos do primeiro tempo. Então aí tem que, vale uma conversada com o Alisson ali para ele pegar um pouco mais leve, senão pode complicar o time do Grêmio na arena. É. Alisson tocando com o Luca, Lucas Silva, Lucas Silva para Vitor Ferraz, Vitor Ferraz de novo com o Lucas Silva, Lucas Silva vai encarar a marcação do Guilherme Arana, toca mais atrás com Rodrigues, Rodrigues agora Toca mais atrás ainda com o Vanderlei, que vai dar um balão para frente. Vanderlei, bico para frente. A bola jogada lá com o Alisson. O Arson tenta de novo, a bola volta para Caneman. Caneman de pé esquerdo joga na frente, volta. Igor Rabelo tira, tocou pra Guga, Guga agora pra Alan. Alan dá uma ajeitada na bola, já toca no Heber e o Heber toca lá atrás com o Everson. Everson agora despacha de pé direito, buscando o lado. O lado direito da, de ataque do Atlético Mineiro deixou a bola passar, o Guga dá em cima ali. Diogo Barbosa fica com a bola recuando novamente para o Vanderlei. Os goleiros participando bastante da partida nesse começo, 19 minutos e 15 do primeiro tempo, zero para o Grêmio. E agora pintou lançamento, o Everson abandona o gol e a bola fica com o Igor Rabelo. Mas era um lançamento interessante da equipe do Grêmio que tentava chegar. Agora ainda perde e ganha ali no meio do campo. Consegue de carrinho ainda o jogador Diogo Barbosa tocar mais à frente. A bola volta pro o Galo. Que devolve pro Grêmio e o Canema tá com ela. O Canema já recuou lá no Vanderlei. O jogo agora começou a ficar interessante na arena, né, Pedro? É, começou a ficar interessante na arena o jogo, né? O jogo tá começando a ficar mais franco, e aí pode ser aí perigoso os dois lados, né? A bola é muito bem trabalhada pelo Grêmio, principalmente com a sua jogada trabalhada pelo lado direito, e o Atlético fazendo uma pressão na saída de bola do Grêmio, que já resultou numa finalização a gol. Então aí os dois times com estratégias diferentes, mas estão aí sendo. Fazendo frente aí um ao outro num grande jogo aqui na arena. Quando o Vinícius, quando tu, tu me permitiu aí, eu tenho uma informação. Porque teve vexame lá na Espanha. Eu, eu recebi essa mesma informação, pode passar essa informação do ve vexaminosa, vamos dizer assim. É, e antes é interessante um, um detalhe que assim é para o, o técnico Zinedine Zidane no Real Madrid é muito conhecido por ter levado a La Liga, ter levado o Real a ganhar a Champions League e muitos títulos na carreira também como jogador, mas ele nunca, nem como jogador e nem como como técnico, foi campeão de uma Copa Nacional, como é o caso, por exemplo, da Copa do Brasil aqui no Brasil, da FA Cup na Inglaterra e da Copa do Rei lá na Espanha. Pois então, hoje o Real Madrid entrou para jogar uma das primeiras partidas aí da Copa do Rei. Contra o time, vou até pegar aqui o nome do time para estar tá certinho, contra o Alcoiano da terceira divisão. Abriu o placar, estava tudo tranquilo, faltando 10 minutos para terminar o jogo, tomou o gol de empate, levou para a rocação. O Alcoiano teve um jogador expulso e, mesmo assim, conseguiu achar a virada, o Real de virada, com um a mais, cai fora da Copa do Rei para um time da terceira divisão da Espanha. Só aí, se, se isso não é vexame, eu não sei o que é vexame, Pedro. Não, assim tu pode procurar no dicionário ali vexame e aí tu vai ver provavelmente essa essa derrota aí do Real Madrid contra o, o Alcoiano que deve ter feito muita casa de aposta quebrar aí nessa, nessa noite de, de quarta-feira. Sem dúvida quem, quem botou no Alcoiano já tá lá na já tá no açougue comprando a carne do churrasco, porque olha, levou uma grana boa. E agora tem escanteio para cobrar o Grêmio. O Alisson está colocado na bola. Vai pintar de pé direito, bateu. O Alisson subiu de cabeça a fez o desvio. A bola vai caindo lá na esquerda de ataque. O jean -Pierre vai dar em cima ali do Vargas. Ainda Vargas prende a bola, toca mais atrás com o Savarino. É o Guga. Guga toca de pé direito na frente. Agora sim, Savarino disputa a bola, sobe com o Vargas. Vargas tenta tocar. PP consegue roubar a bola. O juiz manda seguir. Esse cara pedindo um toque de mão do PP o PP deixa de, de calcanhar mais para trás Lucas Silva na intermediária de ataque ele vai tentando se projetar à frente tocando para Taciano Taciano Lucas Silva o Grêmio vai tentando tocar a bola dá para dizer Pedro que o Grêmio antes no começo nos 10 primeiros minutos deu a bola para Atlético mas agora a bola é dele né ah sim agora a bola é do Grêmio o Atlético faz a sua pressão ali no campo ofensivo mas o Grêmio tem que ficar esperto porque essa bola do Atlético roubada em cima si é uma das melhores armas do time do São Paulo que tem uma defesa frágil mas tem um ataque muito forte com essa pressão em cima. É isso aí, vem agora chegando ali com o Guilherme Arana na esquerda pro Keno, não pode encarar a marcação ainda, Guilherme Arana devolve ele e o Keno ficam trocando passes a bola chega até o Alan, Alan vira o jogo lá com o Igor Rabelo, o Igor Rabelo na intermediária próximo ao círculo central de ataque ainda a bola com o Igor Rabelo o Igor Rabelo toca ali e o Diego Souza conseguiu dar uma interceptada e a bola caiu agora no pé do Alisson, rouba a bola a equipe do Grêmio e tenta sair no contra-ataque, a bola lançada pro PP. Igor Rabelo mete a cabeça na bola mas vai sobrar com o PP. o Pepe vai deixar sair a lateral pro Grêmio mas foi infantil ali a atravessada no campo da equipe do Atlético Mineiro, né, Pedro? Ah, infantil ali, né? Tentou atravessar o campo do jeito que não se faz. Todo mundo sabe disso. Até o pessoal aí da VAR vale sabe que não se atravessa a bola desse jeito. E se o Grêmio tivesse tido um pouco mais de, de calma, talvez conseguisse criar uma chance boa aqui na arena. Chegamos à casa dos 23 desse primeiro tempo para dar service telecomunicações e informática. O jogo vai ficando bom aqui na arena, Vinícius. E vem tentando chegar o Atlético Mineiro com Vargas, corta, Vitor Ferraz bem colocado e tenta sair agora a equipe do Grêmio, agora foi bem ali, o Rodrigues fez um drible de corpo e conseguiu sair, tocando com o Alisson, Alisson vai para cima, tentou mas houve o desvio do Júnior Alonso, a bola tá em lateral, é lateral para fazer a cobrança da equipe do Grêmio, já no campo de ataque o Renato tá com a bola. Vai entregar para o Vitor Ferraz e enquanto isso ele comanda o time. O legal é que ele fez um sinal de espera, Vitor Ferraz, que eu tô, eu tô com a bola na mão e estou comandando o time, dá uma segurada para bater o lateral. Coisa que só o Renato faz, né, Pedro? Ah, sim, né? Segurou a bola ali, daqui a para Vitor Ferraz esperar um pouquinho, porque ele tinha que organizar o time do Grêmio em campo, né? O, o Renato provavelmente estudou essa equipe do, do São Paulo, ele sabe né que, que a, a zaga, né, não só a zaga, mas o sistema defensivo do Galo. Ele é frágil, né? Isso é uma marca do time do Sampaoli, que às vezes que fazem muitos gols, mas também sofrem muitos gols, né? Não tem uma defesa muito, muito fechadinha, né? Foi o caso em alguns jogos aí que acabou tomando alguns gols bobos, e aí tá deixando aí a desejar a zaga do Galo. Enquanto isso, o ataque do Atlético Mineiro é muito poderoso, né? Um dos melhores ataques do campeonato, já fez vários jogos em que marcou muitos gols, né? O Keno com muitos gols aí no Campeonato Brasileiro também, fazendo frente na, na briga pela artilharia, então o Renato sabe que se conseguir apertar um pouquinho a defesa do Galo vai conseguir fazer seu gol, mas tem que ficar muito ligado, principalmente com a bola roubada na saída do Grêmio. E agora vem chegando o Galo com o Keno, Keno encarou o Vitor Ferraz cruzamento, passou por todo mundo, se perdeu na linha de fundo, tiro de meta... Vamos chegando a 25 minutos do primeiro tempo, na né, Sports Rádio Transmissão ao vivo para você, dessa rodada de fogo do Brasileirão para Daxevos Telecomunicações e Informáticas. Informática, não é Informática, é Informática, Dax Telecomunicações e Informática, Boleiro Treinado e Rádio Stoner. Esses são nossos parceiros aqui nessas transmissões e vem coisa muito boa por aí, vem coisa. Inovador aqui na, na Neo Esportes Rádio mas fica ligado no Face no Instagram que a gente vai informar tudo, tudo que vai acontecer na Neo Esportes Rádio. Agora a bola tá ali com o Grêmio, tacciano tá botou a bola no chão, tocou curtinho com Lucas Silva. Lucas Silva abre na esquerda com o Diogo Barbosa. Tem uma avenida para correr o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa vai encarar a marcação do Guga, tocou na frente. Guga consegue fazer o corte, mas a bola já só vai com o Diogo Barbosa. Pode pintar cruzamento. Tocou pra dentro da área. PP encarou a marcação. Esqueceu da bola. Foi lá, pegou ela de novo. Ainda PP dentro da área. Voltou a bola. Com o na intermediária. Tassiano vai botar dentro da área, cruzamento, pé direito nas mãos de Everson. Sai tranquilo, segura firme o goleiro do Atlético Mineiro. E um jogo bem. É um jogo de xadrez, dá pra dizer, na Arena, né, Pedro? Ah, assim, né? Um jogo de xadrez. Os dois times uh, ainda se estudam nesse, nesse primeiro tempo, não conseguem grandes chances, mas as bolas que chegaram foram perigosas, né? Não tiveram muitas oportunidades. Mas o Grêmio já teve bola levantada que passou por todo mundo, o Galo teve finalização sem ninguém na frente do Savarino. É um jogo que promete, a qualquer momento pode sair gol para qualquer um dos dois lados, Vinícius. É isso aí. E vem chegando agora o Atlético Mineiro de novo no campo de ataque com o Junior Alonso. Junior Alonso para Alan. Alan toca mais atrás com o Hever. Hever toca lá no Igor Rabelo na direita. Igor Rabelo vai tentar se projetar à frente. Ele vai à frente. Ainda é Igor Rabelo toca curtinho com o Savarino. Savarino carimba a bola, toca pro Alan. Alan domina, gira, tocando com o Rever. Hever dentro do círculo central toca mais à frente com o Alan. Alan, pé esquerdo, abriu bem lá na esquerda, próxima linha lateral para o Queno. Queno vai calar a marcação do Vitor Ferraz. Já fez o facão pra dentro. Cruza. A bola direto sobrou no Câneman no Vargas. O juiz mandou seguir, segue o jogo. Saiu o Câneman com a bola, já tocando com o Alisson. O Alisson dá uma segurada, se livra de dois e abre no PP. O PP tá pelo lado esquerdo. Ainda PP toca agora mais atrás. O Grêmio dá uma cadenciada na partida, dá uma cadenciada no jogo, segura o ímpeto do Atlético Mineiro. A bola, a bola agora tá com o PP. PP tocando mais à frente para o Alisson e chegou por baixo. O Guga fez o corte. Já tá ali. O PP para fazer a cobrança do lateral. O Grêmio tá muito voluntarioso. O pessoal se mexe bastante no jogo para tentar encarar essa marcação que tá bem complicada ali no meio da equipe do Atlético, né? Pedro é tá difícil. Ali o time do Grêmio tá, tá se mostrando bastante interessado na partida e o 0x0 por enquanto faz justo porque os dois times estão querendo o, o jogo, né? Mas é aquele placar que é muito instável. a Qualquer momento alguém pode marcar o gol. O Grêmio numa jogada um pouco mais trabalhado, o Galo saindo em velocidade e é bom também o Grêmio ficar ligado porque querendo ou não, no fim de semana tem Grenal. E o Grêmio tem alguns pendurados importantes aí dentro de campo, Vinícius. É isso aí. Agora o Jean-Pierre tocando a bola na direita com o Vitor Ferraz. Vitor Ferraz tocando novamente no meio para o Lucas Silva. E aí ele dá um bico para frente e joga a bola completamente na linha de fundo, sem direção nenhuma. Tu tem os pendurados aí do Grêmio para o Pedro? Tem. Assim, do, dos que estão em campo... Né? Só, só tem dois, né? São dois aí que tem um certo peso no time do Grêmio, né? Os primeiros do Grêmio são o Vanderlei, que tá em campo hoje, o Jeromel, que ainda está se recuperando de lesão, não está disponível hoje para a partida. O Kahneman, que também tá em campo, e aí é um dos, dos jogadores do time, que a torcida do Grêmio tem que ficar de olho, porque é muito. Uh... É muito voluntarioso, faz muitas faltas, querendo ou não, e principalmente nesse time do Atlético que é muito rápido. O Matheus Henrique, que também não veio ao jogo hoje, o Darlan, que está no banco, e o Robinho, que se ficar de fora, é de que para o Inter hoje, Vinícius. Vem vindo o Keno pelo meio, boa bola, cortou, deixou no chão o Rodrigues ainda, Guilherme, tocou, Vargas tocou para Guilherme Arena, foi derrubado é pênalti! Penalidade máxima marcada para o Atlético Mineiro num contra-ataque, numa bola roubada pelo Atlético, uma jogada do Keno pelo meio, tocou Vargas de calcanhar, deixou Guilherme Arena dentro da área, e aí o Tassiano deu um toquezinho no Guilherme Arena o suficiente para derrubar o dentro da área e cometer o pênalti, pênalti para Galo na arena, Pedro! É, pênalti para o Galo na arena, e aí o, o peso do Renato ter escolhido o Tassiano para começar o jogo, né? Um jogador que a gente já fala que tem alguns problemas, principalmente... De, de marcação, mas que joga em todas as posições do campo do Renato, não foi bem na, na marcação em cima do Guilherme Arana, na belíssima jogada do Vargas ali, que deu um toque de calcanhar sensacional pro o jogador Guilherme Arana entrar na área. E aí foi derrubado, não teve muita dúvida ali o Rafael Claus, provavelmente tá rolando uma checagem no Var, o Kahneman fica ali em cima dele, mas, na minha opinião, o pênalti é grande chance pro Galo abrir o placar e é o Johan ali que tá com a bola para fazer a finalização contra o gol do Vanderlei da marca da Calvin é isso aí, o Johan tá colocado ali para fazer a cobrança, ainda está tendo a, a checagem no, no VAR, mas uh, provavelmente está sendo confirmado o pênalti 30 minutos do primeiro tempo. É pênalti para a equipe do Atlético Mineiro cobrar. E olha, depois o Pedro vai falar, porque vai, se o Atlético fizer o gol, muda a tabela. E aí o Atlético entra, o Atlético vai entrar de vez na briga. O Johan está colocado para a bola. Vai ser autorizado pelo árbitro Rafael Klaus. Toda a atenção do Vanderlei no gol. O goleirão tá ali posicionado. É Vanderlei contra Johan. Johan contra Vanderlei. 30 minutos do primeiro tempo. Na arena. Um gol que pode mudar a tabela do campeonato. Nessa rodada de fogo do campeonato brasileiro. Vai ser autorizado por Rafael Klaus. Johan. Vai partir para a bola o camisa número... 21 e tá autorizado, partiu para bola e bateu é gol! Gol! Faz barulho, Galo! Gol! Do Atlético Mineiro! E camisa 20, bateu o pênalti a meia altura, mais forte. O Vanderlei foi na bola, quase, quase pegou. Mas não deu para o goleirão do Grêmio. O Johan tocou pro fundo do gol para deixar o agir acontecer na arena. O Galo tá na frente, um para o Atlético Mineiro, zero para o Grêmio, Pedro. Ah, uma batida, uma finalização perfeita do Johan no pênalti. Né? Ele bateu a bola lá no cantinho esquerdo do goleiro Vanderlei, que até pulou para o lado certo, tentou ali fazer a, a defesa, mas ela foi na bochecha da rede, não tinha chance de fazer a defesa do Vanderlei. Belíssima finalização do Johan e agora o Galo fica na frente no placar e muda a tabela do Campeonato Brasileiro, Vinícius. Muda a tabela e qual é a mudança na tabela que tem aí, Pedro? É, o Galo chega aos 56 pontos, por enquanto vai tomando a segunda posição do Inter, né? Vai ficando ali no, no, como vice-colocado atrás de São Paulo. O Inter também tem 56 pontos, mas tem apenas 16 vitórias contra o Atlético, que vai chegando na sua 17. Fica um ponto do São Paulo, lembrando que o Atlético Mineiro tem um jogo a menos. Então, aí o Atlético se colocando como um candidato fortíssimo na briga aí para levar a taça do Campeonato Brasileiro para casa. a Inter e São Paulo, que se enfrentam logo mais às nove e meia, né? Com transmissão da sports Rádio, na razão do Alexandre Gules e os comentários do Jonathan Machado, Vinícius. Então tá, isso aí. Um para o Atlético, zero para o Grêmio. E agora o Everson foi apertado ali, deu um balão para frente. Não tá de brincadeira, o goleirão do Atlético Mineiro, o Atlético vai ganhando do Grêmio na Arena. Eu até ia perguntar para ti, porque a vacina já tá chegando no Brasil, né? A vacina contra o Covid tá chegando. Mas o Grêmio tá com uma doença crônica que é a empatite. E aí eu ia te perguntar se o Grêmio tomou a vacina da empatite, Mas se tomou, tá dando efeito colateral, né, Pedro? Ah, é, né? Se tomou a vacina, tá tomando aí com, com um efeito colateral, né? Não quer empatar, beleza, mas ninguém disse que vai ganhar, né? O, o empate, às vezes, não é o um mau resultado, principalmente contra um time forte como o Galo, né? A gente já tinha falado algumas vezes da velocidade do troca de passes do Galo na, na frente, e aí o Vargas, com uma precisão incrível de, de passe, serviu o Guilherme Arana, que vamos combinar que se o Tassiano não derruba. Ele ia para dentro do gol, né? Ele tava cara ah, a cara. Poderia ter uma grande defesa do goleiro do Grêmio, mas ali foi aquele aquele pênalti que, no fim das contas, pro placar, não mudou muito, né? O Tassiano acabou não recebendo o cartão amarelo, então sorte aí do jogador do Grêmio, mas o, o Galo. Tá fazendo o seu jogo, né? Tá fazendo aquela, aquela ideia de dar a bola o Grêmio, né? O Grêmio tentou fazer isso no início do jogo, não conseguiu, já tá com a bola de novo. O Galo dá a bola pro Grêmio, tenta sair em velocidade. E o que o Renato falou sobre a posse de bola do São Paulo hoje vai jogando contra, Vinícius. Exatamente, agora a bola está com o Lucas Silva na intermediária. Ele pode virar lá na direita com o Vitor Ferraz. É o que ele faz, Vitor Ferraz, cruzamento a cabeçada, Everson. Tá lá, faz a defesa. Bem colocado o goleiro, uma cabeçada boa do Alisson ali no, no, na primeira trave. Olha, bela cabeçada. O, a o Everson estava ligado e conseguiu fazer uma boa defesa no, no cantinho ali do da goleira dele, Pedro. É, tava ligado ali o Everson, né, uma jogada em velocidade do Grêmio, o Alisson recebeu a bola dentro da área, quase, quase consegue um empate logo em cima do gol do Atlético, o time do Grêmio, que agora vai ter que vir para cima, né? Tava segurando o um empate que não era um, um mau resultado porque tá enfrentando um adversário muito forte, claro que na Arena sempre se espera que o Grêmio seja o time que propõe um jogo, mas agora com 1 a 0 contra vai ter que vir para cima o time do Renato e agora vai ter que cuidar com os contra-ataques do Galo, Vinícius. É isso aí, agora o Grêmio tentando ali, e a bola é apenas lateral, ficou pedindo uma falta, mas é lateral para a equipe do Atlético Mineiro cobrar, 35 do primeiro tempo, Grêmio 0, Atlético Mineiro 1, um. o Atlético está assumindo a vice-liderança, o Inter está caindo para terceiro, e tem Inter e São Paulo daqui a pouco, 9h30 da noite aqui na Neo Sports Rádio, se liga que vai ser jogo bom! Agora a bola ali com, no meio com o Alan, Alan abrindo para o Guilherme Arana, Guilherme Arana domina, toca mais atrás, a bola com o Júnior Alonso. O Júnior Alonso volta todo o jogo com o Everson. O Everson toca na direita com o Igor Rabelo. O Igor Rabelo já faz o giro, toca na frente com o Johan. dispara o lançamento buscando Vargas. Recebe a bola, mas cometeu a falta. Falta cometida do Vargas em cima do Rodrigues. Está parado o jogo. E aí o Vargas já prende a bola em o Kahneman. E aí já tem algumas trocas de farpas ali no começo da ali próxima área um comecinho de discussão, a bola agora com o Alisson, Alisson tocando para Vitor Ferraz, Vitor Ferraz recua lá atrás com o Vanderlei pé direito, dispara para frente dá um balão na frente e se livra na bola o Vanderlei, cabeçada do Júnior Alonso devolve, Rodrigues de cabeça também, Tassiano de cabeça, Diego Souza de cabeça o festival da cabeçada ali na arena, e agora vem no, com a bola no chão o Diogo Barbosa Diogo Barbosa tocou para PP vai encarar a marcação do Guga, ele foi para cima ainda prende a bola, ainda PP toca mais atrás com o Jean-Pierre, Jean-Pierre e Lucas Silva o Lucas Silva tá na intermediária, pode Colocar a bola lá dentro da área. Ele prefere toque curto com o Vitor Ferraz, com o Alisson. Agora sim, Vitor Ferraz na direita. A se, apare se apresenta ainda o Alisson. A Alisson prendeu a bola, encara a marcação do Guilherme Arana, vai deixar mais atrás de novo com o Vitor Ferraz. Vitor Ferraz, boa bola para Lucas Silva. Lucas Silva toca toque errado. quem não faz a roubada de bola, faz a interceptação e sai jogando a equipe do Galo pela direita. Agora tentou o Guilherme Arana, uma janelinha no Alisson, se atrapalhou, teve que chamar para o jogo o Hever que despacha para frente, buscando o Vargas. Vargas, a bola bate nele, sobra de novo com o Lucas Silva aqui. Toca no Kahneman. O Grêmio tenta empatar o jogo, o Grêmio tenta mostrar força dentro da arena, ainda com o Lucas Silva. O Lucas Silva na intermediária, volta o jogo com o Jean-Pierre. Jean-Pierre tentando organizar a equipe do Grêmio. Tem o PP na esquerda, a bola é pra ele, vai para cima dele. PP se atrapalha com a bola, perde a bola pro Guga, mas volta pro Grêmio e acaba cometendo a falta. O PP em cima do Guga tá marcado a falta ali no lado direito. O PP se atrapalhou com a bola, ainda cometeu uma falta no Guga, deu de brinde essa falta, hein, Pedro? Ah, deu de brinde ali. O PP quis brincar, quis trazer um domínio uh, bonito ali de letra, tentava um passe mais estiloso. A bola escapou e, quando ele foi tentar recuperar, acabou acertando ali a canela do Guga. Uma falta que não é para cartão amarelo, apenas uma, uma falta marcada. Mas aí o PP mostrando um pouco de displicência nesse, nesse primeiro tempo de partida, né? Ainda não conseguiu ser efetivo. Ele que é um dos grandes destaques, uma das grandes esperanças de gol da equipe do Grêmio. Isso tá aí, agora vem tentando sair a equipe o PP o PP já faz algum tempo que não está sendo tão efetivo mas depois a gente vai conversar sobre isso né outro que também não tá muito efetivo hoje é o Jean Pierre agora a bola lá na esquerda com o Keno Keno vai para cima do Vitor Ferraz ainda Keno passou pelo Vitor Ferraz vai cruzar cruzamento chega no bloqueio na recuperação o Vitor Ferraz escanteio para a equipe do Atlético Mineiro cobrar mas tá bonito esse duelo do Keno com o Vitor Ferraz hein Pedro é, já teve uns rounds aí que o Vitor Ferraz ganhou, dessa vez aí ele até conseguiu a, impedir o cruzamento, mas a bola foi em escanteio. O Galo vai tentar botar uma bola na área. Estranho ali de ver que, o, que os jogadores do Atlético estão todos fora da, da grande área, ninguém dentro da grande área do, do Grêmio, por enquanto. O Rafael Claus vai ali conversando e vai ter cruzamento. Cruzamento do Guilherme Arana, a bola Rodrigues faz, afastou, sobrou pro Vargas, chutou, bate no PP e a bola sobra lá pro Canem mandar um bico pra frente. E tenta correr o Diego Souza. O Diego Souza tenta correr, mas chega antes o Alan e recua tranquilo, tranquilo para o Everson. Uh, se aquilo ali não é jogada ensaiada, Pedro, eu não sei o que, que é. É, chama atenção, né? Porque o Vargas cobrou o escanteio e não tinha nenhum jogador do Atlético Mineiro dentro da área. Todos ali na, fora do. Da meia lua ali da entrada da grande área, uma jogada curiosa ali do, do São Paulo, que por enquanto não deu muito certo. É, e agora vem tentando chegar a equipe do Atlético Mineiro de novo e a bola foi muito esticada para o Guga lateral para fazer a cobrança a equipe do Grêmio. Aí o PP já ia bater o lateral ali. O PP tá querendo fazer de tudo: marcar, atacar, bater lateral, mas até agora nenhuma, nenhuma jogada grande, nenhuma grande jogada efetiva do PP, né, Pedro? É, o PP ainda não conseguiu ser efetivo, né? Ele parece estar tá um pouco aéreo no jogo, tentou alguns bons domínios, tentou ganhar a bola, mas já deixou a bola escapar do seu pé pele algumas vezes lá pelo lado esquerdo de ataque do Grêmio, não está conseguindo ser efetivo. O Alisson aqui pela direita tá, tá um pouco mais, uh, como posso dizer, dentro do jogo, né? Ele não é tão inspirado quanto o PP, não tem tanta técnica, mas está realmente uh, dando muito suor pelo, pelo resultado até agora, já até levou um cartão amarelo. Mas aí então o Grêmio está precisando muito hoje da do, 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 boa partida do PP que não está acontecendo, e outro que não está ainda fazendo uma, uma jornada muito inspirada. É esse aí que acabou de receber a falta, o Jean Pierre, que mais uma vez aí não vem fazendo uma grande apresentação nesse primeiro tempo. É isso aí, Jean-Pierre não vem fazendo grande jogo. Camisa 10 do Grêmio, tá complicado ali. Agora tá ele e o Diogo Barbosa. Ele recebeu a falta e tá ele e o Diogo Barbosa para colocar a bola dentro da área. Já tá todo mundo lá dentro, Diego Souza. Diego Souza tá tão dentro da área que ele tá quase abraçado no Everson. De tão dentro da área que ele tá, mas ele tá impedido, né? Se sair a bola ali, se jogar, ele tá impedido. Vamos ver o que, que vai fazer ali também. Tá todos os jogadores do Grêmio fora da área. A bola ali com jogada curta, Diogo Barbosa, Jean-Pierre tentou. Em profundidade pro Diogo Barbosa, fez o corte. A bola ainda sobra com o Grêmio. Ainda tranquila e agora mais tranquila ainda pro Everson, que já liga rapidinho contra-ataque, mas aí bateu forte demais. A bola vai ficar tranquila, tranquila com o Tassiano, que nessa noite já cometeu um pênalti. Sair jogando ali com o Jean-Pierre, que vem entre os zagueiros para fazer a armação da jogada. A bola ainda com o Lucas Silva. Lucas Silva lançando lá na direita, lançamento forte aí também, forte demais, sem nenhum perigo para a equipe do, do do nenhum perigo para a equipe do Atlético Mineiro e sem nenhuma efetividade para o Grêmio, 41 minutos do primeiro tempo, zero para o Grêmio, um para o Atlético Mineiro, a transmissão da Anel Esportes Rádio, lembrando sempre que é para a Dax Service, telecomunicações e informática, para Boleiro Treinado, siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado e para a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock, e vem tentando chegar a equipe do do Atlético Mineiro, a bola volta ali pro Grêmio. Lucas Silva domina no peito, bota no chão. Ainda com o PP, PP dá um toquezinho curtinho pro Cânima, pra Jean-Pierre. Jean-Pierre encara a marcação, tocando pro PP, PP devolve pra Jean-Pierre. E boa, agora sim, uma boa inversão do Jean-Pierre pro Alisson, vai tentando chegar, tá dentro da área, encarou a marcação do Júnior Alonso, bateu a bola pro Tassiano, volta lá no Alisson, perde a chance o Grêmio, ainda com o Alisson, dobra a marcação Guilherme Arana aí o Júnior Alonso, e chegou por baixo bem na bola, e ainda descolou o lateral, mas agora a chegada foi firme ali do Grêmio, hein, Pedro? É, uma chegada boa do Grêmio agora por aqui, uma inversão de bola bonita do Jean-Pierre para o Alisson, e aí com, uma, com o dentro da área, o Tassiano não aproveitou, ela acabou voltando para camisa 23 do Grêmio, que cedeu um lateral para o Galo, mas é a primeira boa chegada do, do Grêmio, tu percebe a diferença que tem a, os ataques do Grêmio quando o Jean-Pierre tem uma participação efetiva, né Vinícius? Ah, sem dúvida, é outra qualidade de toque. Agora vem o Savarino. Savarino, boa bola, inverteu para o Queno. É perigo, tá na frente da área, bateu. E aí o Keno isolou. Bateu longe, chapou a bola, mandou por cima, sem perigo nenhum para o Vanderlei, que tem pressa e já pega a bola na linha de fundo para tent tentar colocar a bola já em jogo. Mas tem duas bolas em campo e o Gandula jogou mais uma para perto do campo. Olha, tá até muita vontade mesmo do Grêmio, hein, Pedro? É, né? Se precisa fazer bastante gol, então vai com, com três bolas dentro de campo, que talvez fique mais fácil, né? O, o Ken agora teve a oportunidade, Sim. mandou ela lá na freeway, daí não, não foi efetivo, mas a verdade é que o Grêmio criou muito pouco, né, nesse, nesse primeiro tempo, né? O Jean Pierre, que, se, que é normalmente o, o criador, né? O artista ali no meio de campo do Grêmio tá apagado, o PP lá pelo lado esquerdo também não faz uma boa jornada, então o Grêmio acaba refém aí de jogadas do Alisson e do Taciano, que já até cometeu um pênalti hoje. É isso aí, agora vem o Jean Pierre. Jean-Pierre, como disse o Pedro, que quando joga, quando tá afim, quando consegue dar os passes ali, o negócio flui melhor. E agora ali tá com o Lucas Silva. O Lucas Silva volta lá no Canema. Canema, na direita com o Rodrigues. Rodrigues domina a bola, toca Curtinho com o Vitor Ferraz. Vitor Ferraz descola o lançamento, buscando o Diego Souza. Diego Souza faz o pivô, devolveu pro Vitor Ferraz, boa bola, tá no meio ali, chega o Keno na recuperação e consegue ficar com a bola. Já toca Curtinho com o Guilherme Arana, Guilherme Arana pra Alan e aí o Alan dá um bico completamente sem direção. Não entendi o que, que o Alan quis fazer. Deu a bola de graça para a equipe do Grêmio, Pedro. É, eu acho que ele a única coisa que ele pode ter que, que fazer é tirar a bola de perto do seu gol, né? Porque se isso era para ser uma criação de jogada, foi muito mal ali o Alan. Lembrando que o Alan já tem cartão amarelo. E agora tá o Diego Souza ali pelo lado direito de ataque. A bola jogada com o Lucas Silva. Lucas Silva tocou a bola para o Kahneman. Kahneman botou ali para o Tassiano dentro do círculo central, ele inverte a bola lá no Diego Souza, Diego Souza dominou no peito, botou no chão, ainda Diego Souza encarou a marcação, boa bola, passou por mais um belo drible ali, um drible de futsal que aplicou o Diego Souza, mas acabou sendo cortado pela zaga da equipe do Atlético Mineiro, e agora vem o Keno, Keno vem, domina bem a bola, tocou mais no meio com o Savarino. Savarino toca na bola, pisou ali pro Guilherme Arana. Guilherme Arana chuta em cima da marcação. E a bola tá de novo com o Grêmio. Tá com o Alisson Ai, que vim. toca para o Lucas Silva. Mais um minuto, Pedro. Mais um minuto de acréscimo. É o que assinala aqui o, o quarto árbitro. É, tiramos apenas a 46 aqui no primeiro tempo na arena. Então tá, enquanto isso vem o Grêmio. Bola lançada pro PP. Olha lá o Guga. Espanou pro lado que deu. A bola vai sobrar de novo com o. Com o Alisson, Alisson tocou para PP, PP tenta encarar a marcação, Rever por baixo na bola, tranquilo, tranquilo, tocou pro Johan, Johan fez o lançamento, a bola jogada por Vitor Ferraz, Vitor Ferraz tocou e o Keno chegou firme, e tá caído ali o Keno, o juiz manda segurar o lateral, já tinha batido rápido, mas tá caído ali sentindo fortes dores, o Keno tá caindo no gramado, Pedro. É, um choque ali com o Vitor Ferraz, sente muitas dores ali o Keno, o juizão Rafael Clau já se aproxima ali para pedir para ele levantar e fica reclamando bastante. O Keno recebeu ali uma, uma pisada de leve no, no, no pé ali, não achei para todo esse drama que o Keno fez, mas enfim, o time dele tá vencendo aí, ficou um tempinho no chão e ganhou tempo para Atlético Mineiro, Vinícius. É isso aí, agora tentou a tentativa do cruzamento do Vitor Ferraz, a bola explodiu na cabeça do zagueiro do Atlético Mineiro e se perdeu na lateral. Na lateral direita de ataque do Grêmio, lateral vai fazer a cobrança. A equipe do Grêmio, não o Juiz está marcando falta. É isso, é o juizão está marcando falta por ali. Vai ser possivelmente a última chance do Grêmio levantar a bola na área. O Jean-Pierre já se aproxima por ali. O Diogo Barbosa também vai ter uma chance de botar a bola na área no final do primeiro tempo. Aí o Grêmio e aí dão mais um ali o, o juizão, né? Dobrou o tempo de acréscimo. Agora iremos a 47. Possivelmente aí o, o último lance desse primeiro tempo vai ser a cobrança de, de falta aí do Grêmio. É isso aí. Vamos ver ali, tá o Jean Pierre e tá o Diogo Barbosa. Os dois ali sempre numa conferência, pra ver que, quem é que vai bater essa bola, quem é que vai fazer o cruzamento. Vamos ver o que, que vai rolar ali pelo lado direito de ataque. O Renato ali já dá uma dica para ele para ver o que, que tenta fazer. Vai tentar no último lance. Vamos ver se o Grêmio consegue. A bola vai ser cobrada pelo Jean Pierre e pelo Diogo Barbosa. O Diogo Barbosa saiu. É do Jean Pierre. Botou no primeiro pau, a bola ali afasta a zaga do Atlético. Sobe ali no Queno que já tá recuperado. E dá um bico pra frente. O Queno jogando lá. Vai fazer o domínio, o lugar Silva. Lucas Silva domina e o árbitro Rafael Caos apita o centro do gramado, fim de papo, fim de primeiro tempo. Zero para o Grêmio, um para o Atlético Mineiro. Gol do Johan marcado aos 31 minutos do primeiro tempo. Uma cobrança de pênalti muito bonita do Johan. Não deu para o Vanderlei. E o Atlético Mineiro está ganhando e assumindo a vice-liderança temporariamente do Campeonato Brasileiro. Pedro Elias, as suas impressões deste primeiro tempo de Galo 1, Grêmio 0 é, o Grêmio aí tentou uma, uma estratégia no início do jogo de deixar o Galo um pouco mais com a bola, tá aí saídas em velocidade, mas pro Grêmio fazer saídas em velocidade depende muito de um jogador, que é o PP, que realmente não vem fazendo uma boa participação, não fez uma boa participação nesse primeiro tempo, né? Não tá bem no jogo. E aí o Galo começou a crescer. Quando o Grêmio tentava trocar a bola entre os seus zagueiros, o Galo apertava um pouco mais a marcação, tinha um toque de passe. Troca de passes muito rápida ali na, no terço final do gramado e numa jogada mais trabalhada do time do, do Atlético, subindo pela, esquer, pela direita o Savarino, botou no Vargas dentro da área que, com um toque de calcanhar, matou a marcação e serviu o Guilherme Arana, que ia entrar com tudo para dentro do gol. O Tassiano foi obrigado aí a fazer o pênalti, derrubou o Arana, né? O juiz até deu uma revisada no VAR, mas não tinha muito. O que ele pudesse marcar, que se não a penalidade. E aí, o Johan bateu com muita qualidade para dentro do, do gol do Vanderlei, ali na, na bochecha esquerda da rede do Vanderlei. E o Grêmio, da partida, tentou algumas jogadas com pouco mais de velocidade. o Jean pierre entrou um pouco mais do jogo fez uma boa enfiada. Para Alisson subir pela direita, que acabou com o Tassiano desperdiçando dentro da pequena área, aquela que, na minha opinião, foi a grande chance do Grêmio no, no primeiro tempo, mas não criou para fazer o seu gol o Grêmio. né Teve algumas bolas alçadas na área, que não teve uh, efetividade nas finalizações. O Diego Souza é outro que não tá fazendo sua, sua melhor jornada, mas é centroavante. Centroavante, tu não pode falar mal dele até o final da partida, porque no último minuto ele pode fazer um gol e levar o craque boleiro treinado para casa. Né, a gente já, já vimos isso acontecer algumas vezes. Já no aconteceu. Futebol, né, inclusive, já aconteceu. Então, aí é, não dá para falar muito do Diego Souza, que tá numa temporada muito boa, mas o time do Grêmio precisa um pouco mais de criação, um pouco mais de criatividade. Né, o PP realmente não tá muito bem. O, o Tassiano parece meio perdido ali como volante, terceiro zagueiro, chegando no ataque. Eu acho que a quantidade de posições que o Renato acaba botando, o Tassiano acaba dando um nó na cabeça do, do pobre jogador do Grêmio. Então aí ele tá parece meio perdido ali no, no meio de campo. Outro que não está ali fazendo uma, uma grande participação até agora é o Lucas Silva, né? Que tentou, foi o único que teve uma finalização mais precisa, mais precisa, não, mais clara, para finalizar para cima do gol do Everton. Chutou muito mal, muito longe. O Grêmio precisa uh, principalmente se reorganizar. No, no meio de campo, né? O Tassiano, o Lucas Silva e o Jean-Pierre não fizeram um bom trio ali nesse primeiro tempo, não conseguiram servir o Diego Souza como ele gostaria, e o PP, que seria uma escapada de velocidade, também não está numa noite mais inspirada. Vai precisar muito de uma conversa aí com o Renato no intervalo para tentar voltar e buscar o empate ou até uma virada aí o time do Grêmio. Na verdade, é que nesse primeiro tempo, se alguém merecia sair vencedor era o Galo. Isso aí, então tá. A análise precisa do Pedro Elias sobre esse primeiro tempo de. Grêmio 0 Atlético Mineiro 1. Bom Pedro, a gente tem bastante coisa para falar. Teve vexame na Espanha, teve título de Cristiano Ronaldo na Itália, teve também alguma coisa do alemão, Bayern de Munique aí se preparando para o Mundial de Clubes. Quer dizer, não sei se, se o Bayern de Munique se prepara para o Mundial de Clubes, né? Mas enfim, vai jogar, tem que estar preparado, né? E também teve Campeonato Brasileiro da série A hoje rolando, então passa. Vamos, vamos, vamos batendo um papo aqui. O que que tu tem aí de destaque para nós nesse intervalo da Esportes Rádio? É o Vinícius falou ali do do Bayern de Munique que pode estar se preparando para o Mundial de Clubes. Mas acho que a notícia mais interessante do, do Mundial é que saiu a tabela dos, dos jogos. Né? Ah, é verdade, então, né, é verdade. Teve a tabela já disponibilizada dos jogos do, do Mundial de Clubes e o, o, o time brasileiro não, não vou nem dizer o, o time sul-americano porque a gente já sabe que vai ser um brasileiro né temos Sim, aí a... o Santos ou Palmeiras exatamente temos a semifinal a final entre o Santos e o Palmeiras e ele ficou no lado da chave que na minha opinião é o mais difícil então pode ter aí uma complicação no, na, minha também. Na, na semifinal aí o, o Santos ou o Palmeiras porque ficou Assim determinada a tabela do Mundial de Clubes, né? As quartas de final serão disputadas pelo aí vai ser bonito pelo Aldo Ail e o Awali, por um lado, né? E o vencedor desse jogo pega o Bayern de Munique, né? Que seria a... o adversário mais fácil da semifinal, vindo, vem, vem ali do disputa entre o Aldo Ail e o Awali. Para quem tá se sim, esse Awali é o mesmo que foi derrotado pelo Internacional em 2006. Com gols aí Deixa de Pato Luiz Adriano, é o mesmo time, né? Do, do Egito. E do outro lado, o, os dois times que vão se enfrentar pela chance de pegar o campeão da Libertadores são muito mais fortes, na minha opinião, que é o San Hyundai, que é o, o campeão da, da Champions League da Ásia, e, na minha opinião, o time que tem mais probabilidade de, de passar para as semifinais, que já é um conhecido aqui na, na aldeia, que é o Tigres do México. Então aí pode ter, vai ter um confronto muito difícil na na semifinal o Santos ou o Palmeiras que vencer Sim. aí a, a Libertadores que o Tigre é um, é um time o Tigres é um time muito ajeitado né conta com jogadores de grande expressão então aí vai ter dificuldades para chegar para enfrentar o Bayern de Munique seja Santos ou Palmeiras Vinícius a grande expressão a grande expressão tu quer dizer o e o Nico Lopes exatamente né e o o Nico Lopes, que, ao que tudo indica, não tá gostando muito dos ares lá do México e já tá aí se oferecendo é, para eu... voltar ao Inter. Não sei nem se ele vai aí, né? Porque ele estava lá não sendo nem utilizado. no... Não sei nem se ele vai para o. Na final da Concacaf, ele estava na foto. Mas não sei se ele vai vai estar no Mundial de Clubes, né? E o, o Sun Hyundai da Coreia do Sul, se você associou o nome Hyundai, é isso mesmo. É quem mete a grana no Sun. É quem você tá pensando mesmo, é quem você ouviu. Então o bicho pega lá também e o Sam. Então são dois times fortíssimos. Olha. Uh, tu sabe que, sabe que uh, eu tô de férias, né? Eu tô aqui no estúdio de verão da Neo Sports Art, na Paradisia que cidreira, né? Minhas férias estão quase acabando, mas ainda eu tô em férias. E eu me prestei a assistir o sorteio da sorteio em inglês, oficial da FIFA lá no Catar que foi, foi, aconteceu, acho que foi terça-feira, se eu não me engano, não, segunda-feira, aconteceu o sorteio da, das chaves e realmente, olha, o, o, o brasileiro que foi para o Mundial, olha, teve azar, porque o Aldo Rilau e o Alwale não chegam nem perto do San Hyundai e do Tigres do México. É, e, e Vinícius, só para a gente não ficar só no só no Dignac, né que é o nome mais lembrado quando a gente fala do Tigres, tem também o Leonardo Fernandes, o Salcedo, defensor também, o Ayala, que é outro defensor da, da seleção do México, o Javier Aquino, que é um meia que é muito bom, na minha opinião, o Pizarro também é outro Meia muito bom, o Quinones para jogar na frente ali junto com o com o Ginhaque, então aí vai ser um jogo difícil para quem passar da Libertadores. Bom. E tu passando esses jogadores aí, eu vou, só, eu vou só te dizer uma coisa, tu vai lembrar, isso aí é a base de 2015 que pegou o Inter. Sim, é, tá há muito tempo jogando então, tu Lutos. Imagina, os caras jogam há cinco anos juntos, né? E, e o Tigres, ele já tinha feito isso pra ser campeão da CONCACAF, e Eles foram conseguir isso só agora. Então, olha, realmente é, é preocupante pras equipes do. Mas a bola também, a gente também tem que ver o outro lado, né? A bola que o Santos e o Palmeiras estão jogando também credenciam eles a chegar na final, né, Pedro? Ah, sim, não. Lógico que o se a situação é difícil pro pro Tigres e pro São Palmeiras e pro Santos, também é difícil pro Tigres e o São Rio Dai, né? Querendo ou não, na minha opinião mesmo com esses grandes jogadores, quem ganhar Libertadores ainda é favorito a enfrentar o Bayern na final, porque é, assim eu eu aposto uma grande quantia de dinheiro que o, o Bayern o Bayer não vai repetir o, o que fez o Real Madrid hoje, né, eu acho que o Bayern vai a final. Não, né? provavelmente então. vai, vai a final. É, então, e lembrando, então, a final da, da Libertadores, Santos e Palmeiras, Palmeiras e Santos, né, que vai ser disputada no Maracanã, infelizmente sem público, que seria uma final sensacional, né, seria sensacional essa final com o público, ia ter uma invasão paulista no Rio de Janeiro, né, Uh, não, vai ter, vai ter, não, então não vai ter público, né? Devido à pandemia, mas vai ter transmissão da NEL Sports Rádio. Se liga aí, que dia 35 da tarde a gente vai estar tá ligadinho. A gente até vai tentar começar um pouco antes, para dar umas informações, umas, fazer um bate-papo antes da final da Libertadores. Mais informações aí, Pedro? Sim, tem aí os, os jogos né, que aconteceram. Vou dar um destaque aí para os gaúchos que jogaram ontem. O Brasil de Pelotas empatou em 0x0 com o América Mineiro com um jogador a menos, né? O Bruno Santos foi expulso durante o jogo. E o Brasil com esse resultado tá garantido na série B do ano que vem, e o América aí tá tá se complicando ali na frente, né? Já tá na série A, mas na briga ali com o Chapecoense foi ruim. E aí um time gaúcho que tava afim fim do tá afim do acesso, tá brigando ali para tentar ficar com a quarta colocação e vir para a primeira divisão, que é o Juventude, ontem teve uma jornada olha para esquecer. Lá na, em Santa Catarina, né? Foi até Florianópolis para jogar na ressacada contra o Havaí e tomou cinco gols na costela 5 a 2 para o Havaí em cima do, do Juventude. Gols de Rômulo, Getúlio, João Lucas, Edilson e Jonathan para o time do Havaí. O Mateuzinho fez dois gols para o Juventude, mas aí não, não adiantou muita coisa. E você que está se perguntando, sim, o Edilson é o Edilson que foi campeão da Libertadores pelo Grêmio. Sim, é ele mesmo, né? E, e só, só lembrar o Juventude, né? Caso tenha alguém aí, algum jaconeiro ouvindo, é bom o Juventude subir esse ano, né? Porque ano que vem a Série B vai estar tá bem mais disputada. Tem o ah, Cruzeiro, sim. o Botafogo tá batendo a porta, né? Ainda vai ter Curi provavelmente o Curitiba, pode ter o Vasco. Olha, é, é, vamos, vamos facilitar o serviço, vamos subir esse ano, né, Pedro? Ah, sim, né? o Juventude seria o ideal subir esse ano ainda. Então, aí, os resultados do, da Série A, né? Que os jogos já foram disputados. O Bahia venceu por 1x0 um o Atlético Paranaense. O Bahia que estava precisando muito dessa vitória para se afastar da zona de rebaixamento. É outro que está pregando aí dar uma visitada na Série B do ano que vem. E o Botafogo, né? O glorioso Botafogo da Estrela Solitária parece que cada vez mais está interessado em buscar o, o título da Série B, né? Jogou contra o Atlético Goianiense em casa, até saiu na frente já no segundo tempo com o Matheus Babi. E aí, em questão de. De 25 minutos, tomou três gols do Atlético Goianiense, com Danilo, Zé Roberto e Vitor. Lendo que o gol do Zé Roberto foi com a assistência do lateral Dudu. Então aí é, é complicada a situação do Botafogo, que, com esse resultado, é o novo lanterna do campeonato brasileiro, está atrás do time do Curitiba. É isso aí. Então, é, a situação do Botafogo, eu, na minha opinião, é irreversível. O Botafogo já vai estar na próxima temporada na, na Série B do Campeonato Brasileiro. Mais um rebaixamento para um dos times de maior expressão do Campeonato Brasileiro. Mas uh, teve título lá na Itália do Cristiano Ronaldo, né, Pedro? Teve título, né? O Cristiano Ronaldo jogou pela Juventus né, na na Supercopa, né? Como é que eu vou pegar exatamente o nome certinho da, da competição? para a gente passar para vocês, mas o Cristiano Ronaldo jogou e a, o time dele venceu por 2 a 0 né, na Supercopa da Itália. A Juventus enfrentou o Napoli de, de Lorenzo Insigne, de Mertens e companhia. O Cristiano Ronaldo abriu o placar aos 64 minutos de, de jogo, também conhecido como 19 do segundo tempo. E aí, faltando 10 minutos para o fim do jogo, um pênalti para o Napoli, a chance do empate e o Insigne bateu. Olha. Muito mal o pênalti para o Napoli, deixou 1 a 0 e ainda aos 50 nos acréscimos. Álvaro Morata fez o 2 a 0 para garantir o título da Juventus. Aí, mais um título do, do Cristiano Ronaldo, que chegou ao seu gol de número 84 com a camisa da Juventus. Isso aí, fazendo história também. Já fez no Manchester United, já fez no Real Madrid, e agora está fazendo na Juventus também o glorioso Cristiano Ronaldo, CR7. E o vexame que a gente já falou no primeiro tempo, mas. Né? Vexame nos olhos, do, no, nos olhos dos outros é refresco. Então, vamos falar de novo do vexame do Real Madrid, né, Pedro? Ah, sim, né? Porque vamos combinar. Se eu pergunto ontem, né, ou hoje de manhã, para qualquer pessoa, diz, uh, quem é o Alcoiano, ninguém vai, vai saber responder quem é o pobre do time do Alcoiano, né? Que, que recebeu eu já ali. Ia, eu já ia chutar que era um time ou do Acre ou de Alagoas. Né, o Alcoiano aí assim... da... O Alcoiano da cidade de Alco, né? Provavelmente no, no interior ali do, do Sergipe, pode ser, né? Então aí recebeu ser, no, no campo municipal Eucolau, lá no na cidade do Alcoiano, né? Um estádio com capacidade para 4 mil pessoas. Recebeu o todo poderoso Real Madrid, né? o que tudo indica para sofrer aquele, aquele passeio bonito. Do, dos Merengues, que abriram o placar aí, aos 42 do primeiro tempo, numa jogada toda brasileira, né, o Marcelo cruzou e o Éder Militão botou para rede, e aí, faltando 10 minutos para final do jogo, o, o nosso querido Lucas Vazquez entregou a bola querido. no pé do, do José Solubes, né, que fez o gol do Alcoiano, empatando, forçando a prorrogação, o daí na prorrogação, já no segundo tempo da prorrogação, o Ramon Lopes foi expulso, jogador do Alcoiano, e mesmo com um jogador a menos, o Juanan fez o segundo gol do Alcoiano sem precisar ir para os pênaltis. O time da terceira divisão da Espanha tirou o Real Madrid de Zinedine Zidane, que segue a sua sina de nunca ter vencido uma Copa Nacional na sua carreira, nem como jogador e nem como treinador. É verdade. Que cena do grande Zinedine Zidane, um dos melhores técnicos do mundo na atualidade. Mas quando se trata de Copa do Rei, é mais ou menos que nem o São Paulo, né? Na Copa do Brasil, Pedro. Exatamente. Não só um dos maiores técnicos da atualidade, mas também um dos maiores jogadores da história, né? O, é, o isso, sem dúvida. É um dos maiores jogadores da história do, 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 do futebol. Eu era pequeno, mas provavelmente o, o Vinícius deve lembrar do gol que ele fez na final da Champions League, que deu para o Real Madrid um golaço de voleio que ficou eternizado aí na memória de, de todo mundo que pôde acompanhar. né? Eu vi depois no, estavam... no VT. Eu estava vendo ao vivo esse jogo. Um pico né, para cima do Roberto Carlos e ele pegou de voleio na final contra o Bayern Leverkusen. Né, a final aí contra o, o Bayern Leverkusen, um dos gols mais bonitos aí da história da, da, da maior competição de, de clubes do mundo, que volta dia 16, né, Vinícius? Dia 16, dia 16 no Anel Esportes Rádio. Com um jogo, não é um jogo que a gente vai transmitir porque tem que transmitir, né? Porque os times não são tão interessantes assim, mas a gente vai transmitir só Barcelona e Paris Saint-Germain dia 16. Uh, depois o Pedro me confirma o um horário que eu não, não, não sei. Eu acho que uh, eu não sei o horário que é o jogo. Não sei se é às 5 é, ainda ou é se é antes. Eu acredito, seja cinco. eu acredito que seja às 5. Eu acredito que seja às 5. Vai ter lá no. Vai ser o primeiro jogo das oitavas de final. A gente vai transmitir dia 16 de fevereiro na Neo Esportes Rádio. Volta a máquina da Champions, O um 15 de sucesso na Neo Esportes Rádio. E apita o árbitro. Tá valendo na arena do Grêmio. Começa o segundo tempo de. Grêmio 0 Atlético 1 e teve troca no Atlético Mineiro, né, Pedro? Isso aí, né, para para desespero aí do, dos gremistas que já estavam contando com um gol contra do Hever, ele saiu de campo para a entrada do Gabriel. Aí o Gabriel vai fazer a zaga junto com o Júnior Alonso ali no time do Galo. Por enquanto 1 a 0 pro Atlético Mineiro, resultado do primeiro tempo. Agora começamos o segundo. É, e também, né, é uma, é uma tristeza para a torcida do Galo, porque é um ex a menos para fazer valer a lei do ex, né? Agora só tá o Vargas como ex ali do, do Grêmio, né, Pedro? Ah, é, né? Era outro ex aí, o Hever que jogou muito tempo no Grêmio, jogou também no Inter. Então aí conhece a, a aldeia. Mas aí a experiência que ele tem na arena não é das melhores, então já tirou aí o Jorge Sampaoli para evitar um repeteco de um dos momentos mais memoráveis da história do, do Clássico Gaúcho. É isso aí. E agora vem o Grêmio tentando atacar pelo lado esquerdo. Jogo Barbosa batendo no lateral tocando para Lucas Silva. Lucas Silva joga a bola na frente, faz o corte. O Igor Rabelo. Jean Pierre disputa a bola, briga por ela. A bola acaba sobrando com o Diogo Barbosa e Diogo Barbosa não consegue a jogada. A bola é boa ainda dominou, aí boa bola ali, roubada boa do JPR botou pra Lucas Silva no meio, abriu lá na direita com o Vitor Ferraz, Vitor Ferraz de boa partida hoje, tocando a bola mais atrás o Alisson, Alisson de novo Vitor Ferraz faz uma dobradinha, boa ali o Alisson e o Vitor Ferraz, vai lançar na frente, Vitor Ferraz buscando o Diego Souza ele dá uma casquinha na bola, mas a bola acaba sobrando, tranquila, tranquila o Igor Rabelo que já toca pro Alan que despacha pra frente. E vem o Queno. Queno agora pra cima do Rodrigues. Mudou o marcador. Ainda no Rodrigues consegue dar um toquezinho e frear a tentativa, a tentativa do Queno. Cruzamento, a bola é boa. Tira de peixinho. O Jogo Barbosa vai botar a bola na linha lateral. Mas a chegada do Atlético já com um minuto de partida. Já deu um sustinho ali no Grêmio, Pedro. É, deu um sustinho ali no Grêmio. Já chegou dando aquela assustada o time do. Do Atlético Mineiro, o Grêmio tem que se, se ligar aí se quiser voltar e buscar o um empate nesse segundo tempo. Vinícius, o Galo já tá chegando, tem agora uma lateral para ser cobrada, tá com perigo aí o time do Galo querendo mais um. Lançamento ali de cavadinha para o Queno, vai chegando ali, tá tudo parado, tá parado? Tá parado. Tá tudo parado, é impedimento do Queno, tá marcado ali, o Vanderlei já vai se posicionar para fazer a cobrança. 2 minutos e 30 de partida, segundo tempo Grêmio 0, Atlético Mineiro 1, Arena do Grêmio, Porto Alegre. Transmissão da Nel Sports Radio mais uma vez e daqui a pouquinho, nove e meia da noite, tem São Paulo Internacional no Morumbi. Transmissão da Nel Sports Radio de novo. É aquilo que o Pedro falou. Ligou agora o. botou o celular, o notebook, o tablet, a Smart TV na Nero Esportes Rádio. Só desliga quando. Só muda o link. Depois ali vai dar a notificação. Vai entrar o jogo do Inter. Bota de novo lá o Alexandre Gules e o Jonathan vão trazer todas as. As emoções, e vai ter emoção que não vai ser pouca, né, Pedro? É emoção até o final de São Paulo e Inter na Neo Sports Rádio, né, Pedro? Ah, sim, né? Vai ser, olha, um, uma jornada para ser lembrada, né? O, os dois times aí buscando muito no campeonato, então vai ser difícil de desligar aí da Neo Sports Rádio. Tem que estar tá assistindo a gente agora, depois ali da. Dá aquele intervalinho ali, buscar um negócio pra comer, vai no banheiro e já senta de novo na frente do Facebook, que vai pegar fogo, né, Vinícius? Ah, vai pegar fogo. Rodada de fogo hoje é forte. Uh, chegou a informação aqui para mim, né, do, do GE que a gente tá acompanhando aqui, deve ter chegado para ti aí sobre o Hever, né, Pedro? Do, do Hever, já já informa aqui pra ti. Isso, ele tem. Ele tem uma disposição física aí, o. Isso. O Hever, que acabou deixando a partida, né, o. O famoso pura água. Pura água. Não sei se é, se é o céu pura água, porque se uma indisposição estomacal. Indisposição física. Em disposição física, eu o pessoal da idade mais avançada que sente, né? Meu pai costuma dizer, bah, hoje eu tô indisposto. Isso que meu pai não é tão velho assim, tá? Senão ele vai me pegar, ainda bem que ele não tem Facebook. Ele não deve estar ouvindo, mas a minha mãe tá ouvindo e vai falar pra ele. Pode ter certeza. Mas não, ele tá, ele tá novo. E tá de aniversário dia 31 de janeiro, hein? É festa no, no, no estúdio da Nelson Hard de verão. Agora vem chegando a equipe do Grêmio pelo lado direito, Vitor Ferraz. A bola é festa, mas sem aglomeração, tá? Não vão achar que eu vou fazer aglomeração aqui na praia. É só festa pra quem tá aqui. Uh, que no caso é a minha mãe. A bola vem chegando lá com a equipe do Grêmio, com o Cânema. Câméman tocando para Diogo Barbosa na esquerda. Ainda Diogo Barbosa. O Renato tá desesperado na meia do campo, pedindo pro Grêmio subir. E o Grêmio vai tentando subir com o Diogo Barbosa. Agora ele volta lá no campo de defesa com o Rodrigues. Rodrigues para Vitor Ferraz. Vitor Ferraz abre na direita. Boa bola para. O Alisson, Alisson volta no Vitor Ferraz, tocou na frente, buscando o Diego Souza, chega por baixo o Igor Rabelo, faz o corte, ia é tentando chegar de novo a equipe do. A equipe do Grêmio agora vem com o Alisson. O Alisson, pé direito. Tocou pro Vitor Ferraz. Vitor Ferraz devolve no Alisson. Fazendo tabelinha de novo. Ainda Alisson encara a marcação. Faz o um giro bom. Se livrou bem na marcação. Pé Diego Souza tá dentro da área. Caiu sozinho o Diego Souza. Se atrapalhou com a bola. E aí corta a zaga do Galo. Não quis saber de brincadeira. Lateral pro time do Grêmio no campo de ataque. O Grêmio pressiona. O Grêmio tenta o gol de empate. A bola com o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa encara a marcação. Passou por um, por dois. Tocou mais atrás o PP lá no Lucas Silva, Lucas Silva tocando mais atrás ainda para Rodrigues. Rodrigues calmamente toca para Caneba. O Grêmio tenta se reorganizar. Agora com Caneba. Rodrigues de novo. A bola ali lá, lá na direita com o jogador Vitor Ferraz. Vitor Ferraz de novo buscando. A movimentação tocou com o Lucas Silva, que só deu uma carimbada na bola. Pé direito do Vitor Ferraz, suspendeu na frente, buscando o Diego Souza. Tranquilo, tranquilo ali com o Gabriel, com o Igor Rabelo, que fez o recuo de bola para o goleiro Everson, que dá um bico pra frente, buscando o Vargas, que sobe junto com o Rodrigues. E a bola caiu pro Keno. A bola é boa pro Keno. Encarou a marcação. Caneman chega na frente, consegue tirar a bola, mas volta pro Keno, que deixa mais atrás para Guilherme Arana. Guilherme Arana toca mais atrás ainda pro Alan. Alan domina, botou a bola para Savarino. Savarino se livrou da marcação, agora pisou na bola, o Jean-Pierre consegue fazer o corte, a bola ainda voltando arriscou pro gol o Alan, testando ali o goleiro Vanderlei mas caiu bem tranquilo ali o Vanderlei mas já é um chute pro gol do Galo no, na segunda etapa Pedro é, já está se, se assanhando aí o Galo, né? Ganhou uma bola, o Grêmio parece ter voltado do mesmo jeito que voltou e saiu o primeiro tempo, ainda sem muita criação no meio de campo, preso ali entre jogadores do Atlético Mineiro, que vai quebrando uma sina de não ter vencido na Arena desde 2013, Vinícius. É isso aí, o Galo vai ganhando. Do Grêmio na arena, 1 um para o Galo, 0 para o Grêmio, mas tem muito segundo tempo, tem muito jogo ainda. A bola ali cortada pelo Guga. Guga bola volta ali com o Savarino. Guga despacha para frente, tentando o Vargas. Vai tentar chegar o Vargas ali junto com o Kahneman. Aí na calma, na tranquilidade. Câneman recua. Tranquilo, tranquilo pro Vanderlei, que já toca lá no Rodrigues saindo pelo lado direito. Agora com o Lucas Silva na intermediária de defesa. A bola tá sendo, tá sendo, dá uma carimbadinha na bola e já joga de novo lá no Lucas Silva. que Abre na esquerda pro, pro Diogo Barbosa. Diogo Barbosa domina, botou para Jean-Pierre. Jean-Pierre ainda tem a opção do PP. PP vai para cima da bola ali. O Guga, ainda PP, agora tenta um giro. Perdeu a bola pro Guga, se atrapalhou os dois ali. E ele vai dar lateral. O, o, o bandeirinha da partida tá dando lateral para o. Não, olha o Renato ali. O Renato, eu vou te contar. O Renato ele tem uma tara. Por lateral, que eu vou te contar um negócio. Já segurou o Carlinhos, tomou o amarelo, e agora ficou na resenha com o Guga ali, Pedro. É, tá aí, ficou conversando com o Guga, parece até que tá ganhando o jogo, o Renato, né? Vai segurando ali, vai dando uma, um papo, uma conversada. Mas pro Renato, o interessante seria que o Grêmio fosse cada vez mais pra cima, né, Vinícius? Não ficar batendo papo com o Guga na lateral do campo. O Grêmio, que voltou pro segundo tempo, como terminou o primeiro, ainda com o meio de campo meio perdido, Jean-Pierre apagado no jogo, o PP também. Não participa da jogada de ataque do Grêmio, e quem se aproveita disso é o Galo que está cada vez mais perto do seu segundo gol, Vinícius. É isso aí. E vem chegando com o Keno, botou a bola na esquerda, bola boa para o Guilherme Arana, pode pintar cruzamento, botou a bola mais atrás para o, o jogador Iohan. Iohan devolve, pisa na bola, toca mais atrás ainda com o Alan. Alan pisa na bola, procura alguém desmarcado, não tem ninguém. Ele toca mais atrás para Igor Rabelo. Igor Rabelo calmamente domina, toca na esquerda para Alan, Alan jogou pro Guilherme Arana, conseguiu passar a bola sobrando com o Keno, ainda pode o posicionamento da defesa do Grêmio bola para dentro da área pro Vargas de cabeça sai a bola subiu demais subiu demais, sem perigo nenhum pro Vanderlei mas de novo a chegada do Galo, o Galo tá dando as cartas em segundo tempo Pedro é, o Galo que tá vencendo a partida tá distribuindo o jogo nesse segundo tempo, né? Tá jogando da maneira aqui quieta, é, tá deixando o Grêmio com a bola apenas ali no seu campo defensivo. O Rodrigues e o Kahneman tocam bem mais na bola do que estão acostumados, e o Galo vai botando aquela pressão, né? Quando o Grêmio consegue mais escapada pode até ser perigoso, mas na maioria das vezes o Galo rouba a bola ainda no campo defensivo do Grêmio. Isso aí. E agora o Taceno recuando lá pro Rodrigues. eu já vou te perguntar já para te já mandar. Que é, eu sei que tu não é um comentarista de resultado, é um cara que arrisca. Quem é que pode mudar esse time do Grêmio aí, Pedro? Tu tá dizendo dos que estão em campo ou dos que estão no, no banco de reservas, Vinícius? Não, vamos trabalhar com o banco nessa, nessa hora, porque, pelo visto, a atitude do Grêmio é a mesma do primeiro tempo. É, assim, olhando o banco, né, a gente pode pegar, seria, um, seria uma jogada arriscada, a maioria das, dos torcedores do Grêmio não concordariam comigo, mas, por exemplo, o PP não tá fazendo uma grande partida. Então, na minha opinião, um jogador que poderia dar uma solução individual melhor poderia ser o Ferreira, a camisa 47, ele que tá sentadinho ao lado do Renato, pode fazer alguma diferença. E para o meio de campo, já que o Tassiano não tá mais uma vez fazendo um bom jogo, tu pode até colocar o Maicon, né, que é um jogador que tem uma distribuição de bola mais interessante e mexe até no, no bril dos jogadores gremistas quando tá em campo. Sem dúvida, é uma qualidade de passe uma qualidade de passe incrível o Maicon, ele entrou contra o Palmeiras e ele mudou, graças muito graças a ele o Palmeiras, o Grêmio acabou empatando contra o Palmeiras, na, na minha opinião. Né? Mas daqui a pouquinho vai pintar a substituição. Fala, Pedro. E principalmente quando ele a comparação é o Tassiano, né. Ah não, aí fica muito mais fácil, né? Aí fica muito mais fácil. E agora vem chegando o Keno com o cruzamento. A bola passa por todo mundo, vai sobrar pro Guilherme. A Dana bateu! Vanderlei! Faz a defesa! Chegada forte pelo lado de esquerdo com o Keno. O cruzamento, a bola atravessou. Todo mundo e caiu no pé do Guilherme Arana, que emendou de primeira. E o Vanderlei teve que se esforçar para evitar o segundo gol da partida, Pedro. É, o Vanderlei aí que já levou um prêmio de boleiro treinado aqui nas nossas transmissões, agora vai fazendo mais uma bela defesa e impede que o Atlético faça mais um gol, né? Quando o Lucas Silva sentiu, já tá ali no chão, o Rafael Claus pede ali para entrar o, o pessoal da Maca. Mas aí tem que se ligar o, o Grêmio, né? A federação foi do Vargas, uma belíssima defesa do, do, do Vanderlei. Se ele pega um pouco mais para o canto, nem com uma boa chegada o Vanderlei poderia ter a chance de fazer a defesa. Então aí tem que se ligar no jogo Grêmio, talvez fazer uma modificação ali no meio de campo, para dar uma, uma mexida, uma balançada no time do Atlético, que está muito confortável no, no jogo ontem. E, e Vinícius? Ponto para ti. Eu ia dizer, eu acho que o Renato está ouvindo a transmissão da Nelsports Rádio, Vinícius. Tá, na verdade, está todo mundo ouvindo a transmissão da Nesport, né? Alguns só não falam que estão ouvindo, mas estão ouvindo. Uh, quem é que vem aí, Pedro? É, o Maicon já está posicionado ali para entrar no, no gramado, pode ser também pela queda do Lucas Silva, né? Os posições similares e um outro jogador que eu ia citar, mas preferi citar o Ferreira, mas também na minha opinião é uma boa escolha, é o Pinares, né? Então ali, Maicon e Pinares já estão ali preparados para entrar, Lucas Silva saindo na maca, sentindo bastante Muitas dores por ali. O Pinares vai entrar para a saída do, do Tassiano, que por si só já é um reforço. E o Lucas Silva aí vai deixando o campo para a entrada do Maicon, camisa número 8. É isso aí. Tça, claro, né? Agora o Lucas Silva ali. E, e o problema mesmo o, Luca, o Lucas Silva sentiu assim, acabou entrando o Maicon e o Pinares jogava o Mexe no meio-campo, que é o grande problema, né? O grande problema do Grêmio nesse momento é o meio-campo, né, Pedro? Ah, sim, né? O. O meio-campo do Grêmio era o, é o problema, né? Foi o problema no primeiro tempo, estava sendo nesse início de segundo também, e o Maicon vai poder organizar muito melhor ali, trabalhando aquela transição entre os zagueiros e os, os meio-campistas mais avançados ali, muito mais qualidade que o Tassiano pode fazer. Pode ser até a gente pegando no, no pé do Tassiano, mas é verdade que naquela posição não tem ninguém que faça melhor no time do Grêmio do que o Maicon. É isso aí. Sabe que eu tenho um colega lá no, no hospital, lá no Hospital Conceição, onde eu trabalho, que ele é. Assim, Falou no Tassiano, ele entra em surto, cara. Ele é gremista olha lá, o Guilherme. Um abraço pro Guilherme. Cara, ele é assim, ó, ele entra em surto quando fala que o Tassiano vai jogar. Então, olha, realmente eu tô começando a entender ele quando, nessas transmissões. Tô começando a entender o surto que ele tem lá, Pedro. Ah, sim, né? E é que eu sou de uma de uma teoria, pode até ser um pouco uh, de ser meio retrógrada essa teoria, de que se o jogador atua em muitas posições. Na verdade, ele não atua em posição nenhuma, né, Vinícius? Interessante tu ter um jogador é que seja especialista no que ele faz. O Tassiano, o Renato bota ele em todas as posições do campo, em todas ele é questionado, né? Talvez até pro próprio Tassiano seria interessante ele chegar pro Renato e falar assim, ó, oh, Renato, vamos conversar aqui, eu faço essa posição... Um pouquinho melhor, então me deixa aqui, não inventa. tem um monte de Isso. gente no, no elenco, o elenco do Grêmio, tem vários jogadores, uma base que normalmente está uh, enchendo o Renato com jovens talentos e ele insiste Mortal sendo em todas as posições do campo. Então, até pro próprio sendo talvez seria melhor dar uma conversada com o Renato assim, ó, oh, tudo bem que eu gosto de jogar, mas tenta me botar onde eu sei jogar melhor. É. A gente transmitiu um jogo na nossa... eu não tava nessa transmissão, mas eu lembro de estar tá ouvindo: <laughs> o sendo jogou em quatro posições no mesmo jogo. Sim, no eu estava fazendo essa. Você estava fazendo no... essa daí, né, Pedro? O Tassiano entrou para ajudar o Diego Souza no ataque, daí uma hora foi mais atrás ali para fazer uma função de, de volante. Quando tu foi ver, ele estava tirando a bola dentro da área de zagueiro e iniciando as jogadas como lateral direito. Então, quatro vezes aí no mesmo jogo. Eu tenho uma teoria de que quando se o Renato for suspenso, ele vai botar o Tassiano para ser o técnico do time na beira do gramado. Não, é impressionante, mas é isso aí. Hum, são as condições do Renato. Informa o gol aí, Pedro. É, e para complicar cada vez mais a vida do pobre Botafogo, o Curitiba abre o placar no Couto Pereira para cima do Fluminense. Gol de Luiz Henrique. O Curitiba aí vai enfim deixando a lanterna e ainda vai passando por cima do Goiás. O Curitiba agora é o 18 time com 28 pontos. Na minha opinião, não vai escapar da, da degola, mas aí pelo menos fazendo um final de. De, de campanha interessante e essa vitória é boa até pro Inter, Vinícius, porque o Curitiba motivado é o próximo adversário do São Paulo no fim de semana. Olha aí, ó, então é importante pro Inter aí e fazer uma boa jogada, o Michael já aprontando das sua fazendo jogada de qualidade, botou lá um cruzamento e afastou a zaga. O Grêmio vem tentando chegar aos 16 minutos do segundo tempo. O Grêmio zero atrás de um, e agora tem um escanteio para cobrar pelo lado direito de ataque. Vamos ver quem é que tá posicionado por ali, é o Pinares. Pinares vai botar a bola para dentro da área. Vamos ver o que, que vai rolar nessa cobrança de, de escanteio. Pinares olha fixo para dentro da área procurando alguém. Tem bastante gente lá, Pinares. Pode bater lá que tem bastante gente. Está ali também agora o Michael chegando próximo à bandeira de escanteio. Vamos ver o que, que vai rolar nessa cobrança. Dentro da área, é os jogadores é apontam para o Kahneman. Isso. Olha a bola jogada, cruzamento do Pinares, a bola vem fechadinha, passa por todo mundo. Vargas salva de dentro da pequena área. Era perigosa sim essa jogada no desvio ali do Diego Souza. O Vargas conseguiu tirar de, de dentro da pequena área. Perigo ali para a equipe do Atlético Mineiro. E o Grêmio vem tentando de novo ali com o Alisson. Alisson para Jean-Pierre. Jean-Pierre lá pela esquerda de ataque volta no círculo central com o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa para Vitor Ferraz, Vitor Ferraz para Pinares. Pinares toca para PP e aí o PP. O PP não tá legal hoje, né, Pedro? O PP não tá legal hoje. Armou o contra-ataque para equipe do Galo e agora ele foi lá se redimir e botar a bola para lateral. O que, que tá acontecendo com o PP? Será que ele já tá pesando nos pastelzinhos de Belém e no vinho do Porto, Pedro? É, eu eu não gosto de falar assim que o jogador ele tá tá sem tem motivação, tá pensando em outro lugar, mas a verdade é que sempre que tem essas essas especulações de jogadores em outros times muito fortes, né? Já com proposta e tudo mais, acaba afetando o jogador, até principalmente no caso do PP, por ser uma proposta para jogar na Europa, né? Que é o sonho de todo jogador jovem aqui do Brasil, defender as cores de um time europeu e ele seguiria os passos do Everton, né? Que foi também para para Portugal, olha, o PP acabou substituindo o Everton, aí mais um jovem do, do Grêmio seguindo o mesmo destino. Mas é uma situação, uh, Vinícius, se tu me permite fazer a comparação, parecida com o que aconteceu, por exemplo, com o Edenilson no Inter, quando tava com aquela proposta da Arábia nas costas aí, claro que por motivos diferentes, né? Um é pelo projeto e o outro é pelo, pela grana mesmo que o Edenilson ia receber na Arábia, mas é claro que uma, uma proposta dessas que pode mudar a vida de um jogador sempre acaba mexendo no psicológico. E agora o Atlético Mineiro veio chegando ali, um chute forte do Vargas. O Vanderlei fez a defesa no canto direito, mas novamente se assanhando a equipe. E agora se atrapalhou o Rodrigues, vai entrando a bola, ainda. Que no driblou o Vanderlei, tocou pra dentro da área, salva Jean-Pierre! Bobagem na defesa do game com o Rodrigues. Se não é o Jean-Pierre, tá ali fazendo a cobertura. Tava, tava lá dentro o segundo gol do Atlético Mineiro, Pedro. É, ali deu uma bobeada o Rodrigues, né? Tentou fazer um drible dentro da área com o Keno na cola dele. O Keno roubou a bola, foi para cima do Vanderlei. E se o Jean-Pierre e, e os outros jogadores do Grêmio não entram ali na área para ajudar, provavelmente o Galo ia estar tá comemorando o seu segundo gol agora, Vinícius. É uma coisa que eu ia falar. Do, quando toma as substituições do Renato, lógico que melhora muito do meio para frente, mas ele tirou o Lucas Silva e o Tassiano, que são jogadores com um pouco mais de marcação. E agora o único volante de marcação do Grêmio é o Maicon, porque o Pinares joga mais para frente aí junto com o Jean-Pierre. Então tem que cuidar com os contra-ataques do Galo. Exatamente, né? E o Maicon a gente sabe que tem problemas físicos. Agora o Jean-Pierre arrisca o chute, explode na marcação ali, explode no. Uh... No Júnior Alonso, a bola com o Alisson. A Alisson vai para cima, passou por um por dois. Grande jogada do Alisson ali. Agora vem o Savarino também. Já tinha passado pelo Guga, pelo Júnior Alonso. E aí o Savarino acabou derrubando. Mas o juiz está marcando toque de mão do Alisson. É ah, isso mesmo, Pedro? Foi isso mesmo. Porque, como o juiz não entendeu que foi falta do, do jogador do Galo, o Alisson na caída segurou a bola com a mão. O juiz deu. Toque de mão do, do Alisson, mas na minha opinião, foi falta em cima do jogador gremista ali do lado da área, Vinícius. É só pra mim também foi falta ali no Alisson, o juiz não deu, acabou dando toque de mão e vem substituição no Galo, Pedro. É, tá vindo substituição aí no, no time do Galo, tá entrando o camisa número 21, Franco, na equipe do, do Atlético Mineiro. né, Pra saída, já já aviso aqui quem saiu, saiu o Savarino, camisa 70, e entrou Alain Franco com a 21. Então tá, estão Alan Franco, agora é a República dos Alans, tem o Alan e o Alan Franco, é isso né? Alan é isso e o Alan aí. Franco. Vamos chamar um de Franco e o outro de Alan, né? Para não ter problema, para a nossa audiência não, não se atrapalhar com as fichas. E agora a bola lá no Alisson. Alisson tocou a bola para o Diogo Barbosa, o Diogo Barbosa devolveu para o Alisson, Alisson para Jean-Pierre. Jean Pierre Michael Michael Jean Pierre Jean Pierre Michael de novo ah, legal. E um ficam um tocando a bola pro outro e nada acontece. E aí agora o Jean Pierre tocando pro Diogo Barbosa que devolve no Jean Pierre que agora abre a bola lá na direita para o Rodrigues que apenas dá a carimbada pro Michael tentar armar a jogada pro Vitor Ferraz devolve pro Michael. O Grêmio tem a posse de bola. O Grêmio vai tentando chegar. Próximo da área do Atlético Mineiro. Lançamento agora do Jean-Pierre. A bola é boa para o Alisson. Guga chega na frente e faz o toque. É lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança lá pelo lado esquerdo de ataque. Alisson está colocado ali. 21 minutos de partida. Zero para o Grêmio. Um para o Atlético Mineiro. O Grêmio está perdendo dentro da arena. A bola agora jogada com o Michael. O Michael tocou para o Diogo Barbosa. O Diogo Barbosa devolve para o Michael. Michael toca no meio, chamando para o jogo o. O Pinares. Pinares já vira de perna esquerda lá no PP. O PP tá. O, é o Vitor Ferraz. O PP tá colocado mais à frente. Vitor Ferraz, cruzamento. A bola é boa. Diego Souza. Na disputa afasta do jeito que dá, Igor Rabelo. Tentando tirar o perigo. E a bola volta pro Grêmio com o Jean Pierre. O Grêmio tem a bola mas não consegue criar situações agora com o Maicon, Maicon dominou o levantamento, suspendeu a bola corta de novo o Igor Rabelo, a bola volta tira o Guilherme Arana, disputa lá o Vargas com o é melhor pro Cânima. a bola volta e agora é balão para tudo que é lado até que o Pinares comete a falta no jogador da equipe no Guilherme Arana tá parado o jogo o jogo agora tá esquentando, o Grêmio tem a bola mas não consegue ser efetivo, Pedro é, pelo menos o Grêmio conseguiu recuperar a bola, né? A jogada do contrário entrada do Maicon do Pinares. O Grêmio tem a bola no meio de campo, o Atlético já não chega tantas vezes à frente trabalhando, né? Claro, com a. com contra-ataques até consegue chegar com mais velocidade, mas não chega trabalhando como o fez muito no início desse segundo tempo. O Grêmio já retou o meio de campo e já se aproxima de fazer o seu gol. Ele só precisa que os seus jogadores de frente, ali, o Jean Pierre e o Diego Souza, comecem a aproveitar a chance que estão sendo criadas, né? Já teve algumas bolas que o que o Maicon botou para dentro da área todas elas ficaram de graça para a zaga do do Galo tem que ligar aí os motores do ataque do Grêmio e agora a bola ali com o Júnior Alonso, consegue fazer um bonito drible, toca no Alain, o Alain já devolve a bola lá atrás com o Igor Rabelo, Igor Rabelo tocando para Guilherme Arana, vai puxar contra-ataque, e vem o Guilherme Arana, abriu lá no queno, consegue fazer o corte, a bola caminhando para a lateral, o Vitor Ferraz estava por ali, botou a bola para a lateral, é lateral para a equipe do Galo fazer a cobrança, Um para o Galo, zero para o Grêmio, o Galo vai assumindo a vice-liderança, mas daqui a pouco tem o Internacional em campo, Daqui a pouco tem São Paulo Inter o jogo que vale a liderança do Campeonato Brasileiro. Se o Inter ganhar, assume a liderança. Se o São Paulo ganhar, dispara um pouquinho do, do vice líder que agora é o Galo. Mas tem muita coisa ainda para acontecer. Esse campeonato vai ser decidido ou na penúltima ou na última rodada, né, Pedro? Ah, sim, né? Esse campeonato vai ser decidido na Bacia das Almas, né? Lá no finalzinho vai ter o, o, a, o destaque do campeão. Na minha opinião, a briga fica muito ali entre os, os, os seis times que estão na frente para mim, ainda tão vivos. O Grêmio com essa derrota. Acaba se afastando um pouco dessa, dessa possibilidade do título aí, fica um pouco para trás, mas essa derrota do Grêmio para o Atlético Mineiro quebra uma sequência de 15 jogos que o Grêmio tem sem perder, né? Nove vitórias e seis empates né? no, no Campeonato Brasileiro, então aí vai quebrando uma, uma vantagem boa que o Grêmio tinha. Depois, daqui a pouco eu vou te fazer uma pergunta polêmica, tá? Mas espera um pouquinho que daqui a pouco eu vou te fazer ela. Que agora vem chegando ali o Atlético Mineiro pelo lado esquerdo de ataque e foi cortada a bola pelo Rodrigues. Uh, vou te fazer agora rapidinho a pergunta polêmica. Tu acha que o Grêmio pode estar com a cabeça totalmente na Copa do Brasil e já dando uma largada no Campeonato Brasileiro enquanto o Atlético é um jogo bom que dá, uma, dá um bota-faca no pescoço do Inter? Ah, eu não acho que seja questão de. de tá eu acho que não acho que o Grêmio esteja facilitando a vida do, do Atlético. Mas é claro que tá na final da Copa do Brasil, mexe um pouco com o, os jogadores, né? Talvez cuidar para não ter uma, uma lesão mais forte, cuidar para não não tomar, não cair um pouco na, na má vontade aí do treinador. Claro que estão se poupando, né, o jogo da Copa do Brasil, que é em fevereiro. Mas na minha opinião, o Vinícius. O, o ponto mais forte do, do jogo do Grêmio hoje, que o Grêmio, como já está um pouco mais afastado do, do título, né, pode ser que os jogadores estejam se preservando, não, na minha opinião, pensando na Copa do Brasil, mas talvez no Grenal de domingo. Ah, isso é, isso é importante, isso é importante, porque a gente sabe que o Grenal aqui no Rio Grande do Sul é um campeonato à parte, né, Pedro, então exemplo, pode ser... Vinícius, pode falar. A escolha do, a escolha do Tassiano, uh, em detrimento do Darlan, na minha opinião, é, um, é uma preparação do Renato pro, pro Grenal, porque o Darlan tem o terceiro, tem o, já tem dois cartões amarelos, se levasse o terceiro, estaria fora. Isso é, isso é um bom pensamento, é verdade. E agora vem tentando chegar o Grêmio ali pelo lado esquerdo, pelo lado direito de ataque. A bola com Pinares. Pinares domina, devolve no Alisson. Alisson tem a opção do Diogo Barbosa, é para ele, recebeu na intermediária, botou pro Jean Pierre. Vamos ver o que o Jean Pierre vai fazer. Tocou pro PP, PP de primeira pro Diogo Barbosa. E aí, o Franco conseguiu fazer o corte. Tranquilo, tranquilo. Vai saindo ali com o Guga, Guga com o Alan. Alan devolve para Guga, Guga para Alan de novo. E já vai virando lá na esquerda com o Igor Rabelo. Igor Rabelo tocando a bola para o Júnior Alonso. Júnior Alonso tocou para o Fez o giro em cima do Vitor Ferraz. Conseguiu ficar com a bola. Ainda Keno tem velocidade, tem qualidade. Ele volta o jogo todinho lá atrás com o Igor Rabelo. Igor Rabelo já toca mais à frente a bola para o, o jogador. Johan, Johan, pisa na bola agora tocando com o Gabriel Gabriel, tocando na esquerda com o Júnior Alonso Júnior Alonso, pra Guilherme Arana devolve no Júnior Alonso ainda o zagueiro Esse... do Atlético tocando a bola, fala Pedro quando tu quiser eu tenho a escalação do Inter e do São Paulo pro jogo de mais tarde ah, então tá. Daqui a pouquinho o então, Pedro vai trazer a escalação do Inter e do São Paulo. O duelo das nove e meia da noite, que vale a liderança do Campeonato Brasileiro. Agora o Everson bate a bola buscando o Guga. Guga mata no peito, tocou pro Johan. Johan buscando Vargas na frente. Consegue fazer o corte, o PP. Kahneman toca de cabeça. Consegue cortar o Gabriel. Gabriel vem lá de trás, faz o corte. Tocou agora com o Jean-Pierre. O Jean Pierre roubou a bola. Tocou a bola boa pro Pinares. Pinares toca mais à frente. Com o PP, PP se livra da marcação, conseguiu passar pelo Vargas, até deu uma caneta no Vargas. Agora trancou outra vez no meio das pernas, E agora perdeu a bola. Vargas roubou. Inversão é boa para o Guilherme Arana. Está em posição de chute. Tocou mais na esquerda pro o Tá dentro da área. Vai cair a marcação do Vitor Ferras. Cruzamento Vargas sozinho. Dominou. Boa bola, cruzamento para da área. Canema. salva! Foi entrando dentro da área. Toques, a equipe do Atlético Mineiro e quase, quase pintou o segundo gol na arena, Pedro. Ah, agora, na minha opinião, o Vargas foi totalmente preciosista, ele poderia ter finalizado de primeira e feito o gol aqui na, na arena, preferiu tentar um domínio, ela escapou do pé dele para sorte do Grêmio, foi em direção à linha de fundo, quando vai ter troca no time do Grêmio, Vinícius. Informe, informe as trocas então, Pedro. Então, vai entrando aí no time do Grêmio o Ferreirinha com a camisa 47 e o Luiz Fernando com a 33. Ah, então vai sair então, para a entrada do Ferreirinha, vai saindo o Alisson. Sai Alisson com a 23 para a entrada de Ferreira com a 47. E o Luiz Fernando vai entrando no lugar do camisa 10, Jean Pierre. Então tá. Aí as trocas na equipe do. Ô, Pedro, tu tem certeza que é do Jean Pierre? Porque o Jean Pierre tá dentro da área lá. Não é o PP? Pode ser. O... Aqui a informação que eu tinha é que ia sair o Jean Pierre. Chegou a subir a plaquinha ali com o, o número 10, mas já já eu te, te informo. Pode não, ser que. A gente vai ver aqui certinho, mas eu, eu acho que eu acho que o Jean Pierre tá em campo ainda. Então Deixa aí, então, aí foi mais... erro do. Então aí foi erro do é, erro do, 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 quarto do aplicativo. Ali, né? Porque, não, do, subiu. Do quarto subiu árbitro. o número 10 ali na, na, no lado do campo. É, né? Então, aí, eu cara, achei eu... até que era procurando, Sabe o que, que eu achei que era o número 70 do Grêmio? 70, eu né? fui olhar. Eu tava procurando 70, mas não tem 70 na equipe do Grêmio. Então aí, errou o quarto árbitro ali. Então, vamos confirmar. É o Alisson, saiu, entrou o Ferreira, o Ferreira. E já, e já, saiu já o PP. Já, já... Mas acho que é o PP. Tá. Acho que é o PP. Então tá vem chegando agora o Keno pelo lado esquerdo, boa a bola vai bater para dentro do gol, ainda tá em posição de chute, bateu o Keno, explode no Cânema. Voltou pro Guga, cruzamento pro Vargas, afasta de novo o Canema. um gigante dentro da área, e tá parado tudo porque tá marcado impedimento. Escapou de novo o Grêmio de tomar mais um. Agora uma chegada boa ali, cruzamento de um lado para o outro, o chute do Keno, tá difícil a vida ali da equipe do Grêmio, hein, Pedro? É, não, tá complicada a vida do, do Grêmio, né? O Kahneman agora conseguiu tirar a bola. Os jogadores do Galo até ficaram reclamando um possível toque de mão do, do Kahneman na tirada. Mas aí então o Galo chegando mais uma vez, o Grêmio não consegue criar na arena. Isso aí, agora o uh, Pedro, tem as escalações aí de Inter e São Paulo na mão pra gente informar pra audiência que vai continuar com certeza com a gente no jogo São Paulo e Inter às nove e meia? Isso aí, né? Daqui 40 minutos tem o jogo entre São Paulo e Inter no Morumbi. E o São Paulo, que tinha aí muitas uh, dúvidas, vem a campo com praticamente o que tem de melhor. Luciano em campo, Daniel Alves, Brenner. Então vamos lá. A escalação no São Paulo tem o goleiro número 1, um, Thiago Volpe, Juan Fran vem com a 20 na lateral direita. O, a zaga formada por, Bren, por Bruno Alves. E aí, uma das, das surpresas, né? O arboleiro tá fora. O Diniz coloca Léo Pelé, 16 jogar na zaga e o Reinaldo faz a lateral esquerda. Mais à frente ali tem o Gabriel Sara com a 21, o Cheche Mascaradinho vem com a 8, o Luan vem com a 13 o Luciano vem com a 11. Daniel Alves tem a 10, e Brenner na frente vem com a camisa 30. É o time do São Paulo de Fernando Diniz. Só antes de dar o Inter, uh, Vinícius, vai ter troca no galo. Vai ter troca no galo, né? Informa as trocas aí pra gente. Então, tá, trazendo aqui as trocas do time do, do Galo. Vai sair, então. Deixa eu pegar aqui as informações. Vai saindo o, o Johan para a entrada do Borreiro, com a 19. E vai saindo também o Vargas, né, o ex-Grêmio Vargas, vai saindo para a entrada do ex-Inter, Eduardo Sacha, com a camisa 18. Então, tá aí. Borreiro, camisa 19, e Eduardo Sacha. Na equipe do Galo, nos lugares de Iorra e, Edu, e Eduardo Vargas, né? O, é o Eduardo Vargas e o Eduardo Sacha, né? Foi trocas de Eduardos. Isso aí, né? Exatamente. Dois Eduardos jogam na mesma posição, e então aí sai o Vargas e entra o Sacha. Se o Sacha fizer gol, vai ter valsa? Pois é, né? É uma boa pergunta, né? O... E, tem outra... e tem outra pergunta, né? Será que o Sacha continua sendo aquilo mesmo que você pensou? Aquilo que o Luan falou na chegada da Libertadores? Não Exatamente. sei. Enfim, tem que perguntar pro Luan. São perguntas que e ficam agora... no ar. São perguntas que ficam no ar, né? Uma a gente até consegue a resposta caso o Sasha faça um gol. A outra a gente só perguntando pro Luan. Mas quando a gente começar a série de entrevistas lá na Sports Rádio, a gente entrevistar o Luan, a gente pergunta pro Luan sobre isso. E Vinícius? E agora? Fala, Pedro. Mas aí pra entrevistar o Luan vai ter que rolar uma investigação, né? Porque lá no Corinthians faz um tempo que não acham o Luan. É verdade, a gente tem que ver o, quem conseguiu ver o Luan foi a equipe do Fluminense, o Fluminense está perdendo pro Curitiba, então não é parâmetro, né? Mas enquanto a bola tá fora, escalação do Inter aí, Pedro. É, a escalação do Inter sem surpresas, né, o Abel Braga escala o time que todo mundo já estava especulando, Lomba 12 no gol, Rodinei 22 é o lateral direito, a zaga formada por 14 Lucas Ribeiro e 15 Victor Cuesta e o Moisés vem com a camisa Moisés, craque boleiro treinado na última jornada do Inter, vem com a camisa 20 na lateral esquerda, na frente da zaga tem Dourado com a 13 e Prachedes com a 45, Caio Vidal vem ornando o número 47 pelo lado direito, Edenilson no meio e Patrick com 88 na esquerda e na frente Yuri Alberto, artilheiro da era Belbraga vem com a 11 Então tá, o Grêmio vem tentando chegar aqui pelo ataque a bola ali com o Luiz Fernando. Luiz Fernando evita a saída, toca para Michael. Michael tocou para... O jogador Vitor Ferraz, Vitor Ferraz tocou para Michael de novo, pode fazer o cruzamento, ele prende a bola, abriu na direita com o Luiz Fernando, pintou o cruzamento para dentro da área, suspendeu, afasta de cabeça o Gabriel. A bola volta pro Grêmio, o Jean Pierre passou por um, por dois, inversão, boa bola pro Luiz Fernando, tá na direita, vai pintar cruzamento para dentro da área, cruzamento explode no Júnior Alonso cai no pé do Guilherme Arana, vem tentando sair de novo a equipe do Atlético Mineiro. Agora o Atlético Mineiro tenta sair jogando com a bola. E a bola tá com o Jean-Pierre ali no meio. Jean-Pierre organiza o time com o Diogo Barbosa. Jogo Barbosa abre na esquerda com Ferreirinha. Ferreirinha vai tentar ir para cima do Guga. Ele prefere toque novamente mais atrás com o jogador Diogo Barbosa. Que toca para Jean-Pierre. Jean-Pierre toca a bola para o Maicon. Michael. Maicon Michael pra Jean-Pierre. Jean-Pierre vai tentar virar o jogo. Ele vira o jogo. A bola agora com o Vitor Ferraz. Vitor Ferraz tocou pro Luiz Fernando. Luiz Fernando vai encarar a marcação. A bola é boa. Ainda Luiz Fernando volta no Vitor Ferraz. Vitor Ferraz volta a bola com o Pinares. Pinares inverte a bola todo o jogo com o jogo Barbosa. Guga no atalho, faz o corte. A bola tá no Borrero. Borrero vai tentando dominar. Tocou, tocou errado. Jumpier rouba a bola. Faz o toquezinho ali por último o Borrero. É Borreiro, eu não sei o certinho nome dele, mas a bola tá na lateral e é lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Mas vai ter mais uma troca no Grêmio, é a quinta, Pedro. É a quinta e última troca aí do time do Grêmio, vai sair o Victor Ferraz para entrar ele com a camisa número 11, vem aí Everton que não é o Cebolinha. No caso, esse é o Everton sem bolinha, né? No caso, né? Gostou dessa? Essa não é minha, essa é de outra pessoa, mas eu não vou falar de quem é. Uh, lançamento agora da equipe do Galo para o Kahneman, Kahneman chegando ali, conseguiu o domínio, toca no Vanderlei, Vanderlei despacha para frente, a bola jogada ali foi cheio de vontade o Guga e o Gabriel, os dois foram na bola, agora o Borreiro perdeu a bola, perdeu a bola e o Ferreirinha encar encar encarou a marcação ainda Ferreirinha, vai pra cima do ala driblou, boa bola do Ferreirinha, abriu na direita boa bola pro Everton, pro Pinares agora pro Luiz Fernando, Luiz Fernando fez o cruzamento, ninguém! botou o pé e a bola cruzou a frente do gol boa jogada do Ferreirinha, boa distribuição de passe do Pinares pro Luiz Fernando, o Luiz Fernando chutou pra dentro da área, chutou um cruzamento meio chute, mas Ninguém botou o pé. Cadê o Diego Souza para botar para dentro, Pedro? É, o Diego Souza ficou ali um pé atrás, ficou olhando a bola passar na frente dele. O Ferreira até estava mais próximo, mas não tem ali o cacuete do centroavante. Mas aí não conseguiu fazer aí o, o seu gol último do Grêmio. A jogada ali passou no meio pelo Everton, que na minha opinião foi a maior jogada de marketing da história do Grêmio, né, Vinícius? Ah, sem dúvida. Sem dúvida, a maior, a maior jogada de marketing da história é de um clube gaúcho. Foi tu contratar o um cara com o mesmo nome, a mesma grafia, e colocar no, na camisa do cara que foi embora, que, tinha, que era homônimo. Essa é sensacional. Eu já até contei essa. Eu acho que eu contei essa história aqui na... Não sei se eu só contei ao vivo, mas uh, o Anthony Davis, quando foi contratado pelo Los Angeles Lakers, pediu a camisa do Lebron. E a direção do Los Angeles Lakers disse: não, meu querido, eu já vendi mais de 2 milhões de camisas estão na rua com esse número do Lebron. Se tu quiser, na próxima temporada. Nessa aqui tu não vai levar, não. Então ah, o, o Grêmio fez uma jogada, fez essa. Isso que tu falou, fez uma base jogada de marketing, porque tu pode comprar a camisa do Everton com o mesmo número. Exatamente. Agora... Aí o Everton já tá lá no, no Benfica. Em, também ainda. Notícias que vem de Portugal impressionantes, dizendo que a torcida do Benfica tá preferindo o Pedrinho do que o Everton. Então aí. Nossa. Tem que ver o que, que o pessoal tá bebendo lá em Portugal. Mas aí então o Everton em, não tá em boa fase lá no, no Benfica. É isso aí. Falando em preferir, a gente deu a escalação do, do, do Inter. E tu falou do Moisés e do Rodinei. Tu acha que o Moisés o Rodinei já sabiam que o Nego dia para pro Big Brother e começaram a jogar mais leve porque não tinha mais pressão dos vídeos? Ah, é, né? Porque o Nego dia aí, famoso comediante aqui do Rio Grande do Sul, que vai participar da nova edição aí do, do Big Brother do Brasil, com toda a nossa torcida, e ele é um cara um, que é conhecido por tirar muito por tirar muita onda com o Rodinei e principalmente com o Moisés, né? Falar que não sabe cruzar e tudo mais então aí desde que o Nego dia parou de criticar o Moisés o Maldonado começou aí bem, então pra, pra felicidade aí do, dos colorados, é bom que o Nego fique muito tempo dentro da casa do Big Brother. É isso aí, e vem chegando o Grêmio, boa bola, lançamento do Diego Souza pro, pro Ferreirinha, Ferreirinha vai encarar a marcação do Borreira, mas tá tudo parado, tá tudo parado, o Bandeirinha lá já levantou o seu instrumento de trabalho, o Ferreirinha disse que não, que não tava impedido, mas tá tudo parado, e olha... A olho nu no replay não tava, hein, Pedro? Ah, não, é que o, o problema é que o replay que foi desfornecido é o seguinte: o Diego Souza toca duas vezes na bola. Ele tenta jogar a bola para frente, a bola desvia no jogador do Atlético. E aí, no segundo toque dele, aí a bola vai em direção ao Ferreirinha, que realmente tá na frente. Mas no primeiro toque, o Figueirinha ainda estava atrás. Mas já mostra aí o que o Grêmio, pelo menos, está tentando construir uma boa jogada. Para fazer o gol nesse finalzinho de partida, dá para azar da, do, da torcida gremista. O Renato só fez as trocas de colocar o Ferreirinha no final do jogo. É, e se alguém, né? Eu até botei essa pergunta em pauta para o Pedro se o Grêmio não queria ganhar o jogo, alguma coisa, o Grêmio. O Grêmio uh, tirou um lateral pra botar o Everton, né? Pra aumentar a força de ataque. O Grêmio tá querendo. E vem vindo com o Ferreirinha. Ferreirinha vai encarar a marcação do Gabriel. Passou pelo Guga. O Guga chegou. Passou ainda Ferreira. Grande jogada do Ferreira. Voltou no meio. Olha o Everton. É pênalti. A bola voltou. Olha a sobra. continuou. Olha o gol. Gol! Faz barulho tricolor. Gol! E é dele. A maior jogada de marketing do futebol gaúcho. Everton, camisa 11. Olha no lance isso estranhíssimo, Mais uma jogada sensacional do Ferreirinha, driblou dois, botou, sofreu o pênalti o, Pina, o Diego Souza, a bola voltou, o jogo seguiu e aí afastou a zaga do Atlético e o Everton, camisa 11, botou de pé direito para dentro do gol para deixar a magia acontecer. Olha o Grêmio empatando, o Grêmio tá querendo ainda ficar vivo no campeonato, Pedro! É, e o Everton aí fazendo seu gol, mostrando a estrela de vir no banco de reservas, botando a bola para dentro do gol. E se o juizão achar algum problema aí com o gol do Grêmio, é só voltar e dar o pênalti no Diego Souza, que foi derrubado ali dentro da área. A bola sobrou no Everton, parece que o até os jogadores do Galo esperavam a marcação do pênalti, ficaram parados, ficaram olhando. O Everton aproveitou. Com muito com muita oportunismo, pegou a bola na entrada da área e botou bem no cantinho, sem chance pro Everson. O Grêmio busca o um empate aos 41 do segundo tempo e o Everton aí se candidata ao craque Boleiro treinado do jogo. É isso aí, pode votar já aí no boleiro da partida, já tá liberado para votar em quem você acha que é o boleiro da partida. O Grêmio bem vindo de novo com o Luiz Fernando. Luiz Fernando domina, a bola jogada dentro da área, boa bola ali na tabelinha, consegue fazer o corte aqui equipe do Atlético Mineiro. Tenta sair com o Guilherme Arana, a bola volta com o Pinares. Pinares domina, prende a bola, ainda tenta a jogada com o Michael. Michael vai tocar mais atrás a bola com o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa. Vira o jogo com o Everton. Everton agora tá com moral, autor do gol de empate do Grêmio. O Grêmio vai sofrendo de empatite, mas mesmo assim hoje é uma empatite que ainda deixa o Grêmio vivo no campeonato e trava o Atlético Mineiro. Trava o Galo Mineiro que quer o título também. O Galo tem só o Brasileirão há muito tempo. Não disparou. problema é do Galo. Agora vai ter que se virar contra, o, contra os seis clubes que estão. Contra os outros cinco que estão disputando o título. E vem de novo o Grêmio. A bola com o Luiz Fernando. Passou por um por dois, tá dentro da área. Boa jogada do Luiz Fernando. Cruzamento para trás, afasta! Tá bom, Harold, dentro da área. A bola volta lá com o canema segura. Ali consegue fazer o corte. A bola tá com o Rodrigues. Rodrigues pra Michael. O jogo ganha intensidade no final. Você pode ir votando já no boleiro da partida. Quem você escolhe? Se é o Johan que fez o gol do Atlético. Se é o Everton que fez a jogada. Se é o Michael que mudou o jogo de novo. Vamos ver quem é que vai ser escolhido. A bola tá ali no meio com o Franco. Ah, agora a jogada ali com o Guilherme Arana. Guilherme Arana bem pelo lado esquerdo. Ainda Guilherme Arana. O toque no meio. Botou para o Eduardo Sacha. O um chute. Que passar perto do gol! Quase, quase tirou tinta na trave camisa 18, Eduardo Sacha. Boa chegada agora do Galo, respondendo ao gol do Grêmio, Pedro! É, uma chegada forte agora do time do, do Atlético Mineiro. nessa. Né? Lembrando até, já já eu trago para ti a, a troca, porque saiu o, o Keno, deixou o campo aí logo após o, o gol do Grêmio. O Sampaoli fez a sua troca, né? Tirando o Keno da partida. Mas o. O Grêmio melhora muito depois do seu gol, né? O que a gente sempre fala do time do, do Galo Mineiro, é um time instável, depois sofreu o seu gol, parece que deu uma. Um, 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 deu uma tela azul ali no Nintendo do, do Atlético Mineiro, e o Grêmio já chegou mais duas vezes depois do seu gol. Se o Galo não ficar ligado, o Grêmio faz a virada no finalzinho do jogo, Vinícius. É, tinha um time em Porto Alegre que era assim, que era treinado por um treinador argentino que tomava um gol e perdia totalmente. E não. não... Co coincidências a partes, era o professor dele era o São Paulo, né? o professor ido, sei lá. Né, Pedro? É, e o, e o mais importante que isso, o Galo Mineiro vai levando aí uh, notícias ruins de Porto Alegre lá para Minas Gerais, né? Na, no, no jogo em, em, que enfrentou o Inter no, no Beira-Rio, perdeu por 1 a 0 com o, uma belíssima atuação do Zé Gabriel ainda no primeiro, no primeiro turno. E agora, quando volta para Porto Alegre para enfrentar o Grêmio joga fora uma vitória quase garantida no finalzinho, nos minutos finais da partida, deixando aí o Everton finalizar de fora da área e ficando todo mundo olhando, esperando marcar o pênalti, Vinícius. Isso aí, 44 minutos, 44 e 15 do segundo tempo. Fala, Pedro. Só para uh, informar a troca, o Queno saiu com a camisa 11 para a entrada do Marrone com a 38. Tá legal. Então aí, saiu o Keno entrando o Marrone. A bola tá lá no Ferreirinha. Ferreirinha vai encarar a marcação do Google Ele passa o pé por cima da bola. Ferreirinha pintou cruzamento. A bola jogada tira. Passou por todo mundo, mas vai cair lá com o Michael. Michael ainda jogando a bola bem ali, trabalhando Kahneman, o Câneman. O Câneman tá mais de volante do que de zagueiro. O Rodrigues agora toca a bola no círculo central com o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa, a gente vai ficar pelos acréscimos do Juiz. Já vamos chegando à marca de 45 minutos a bola ali com Ferreirinha, Ferreirinha para pinar o Pinares se atrapalhou, ele não conseguiu dar o passe mas mais atrapalhado que ele só o Borreiro que deu um bico para fora 45 minutos do segundo tempo, o Grêmio um Atlético Mineiro também um, o Grêmio é o time disparado que mais empatou no Campeonato Brasileiro e a bola agora tá com Aí, o com o Igor Rabelo, que tenta o toque mais à frente com o Borrero, o Borrero tenta passar, tentou chegar ali, o, o Everton acabou pisando na bola ali, o Diogo Barbosa chegou empurrando, o Borrero tá tudo parado, e agora uma discussão forte entre o Franco e o Diogo Barbosa, ali se estranhando os dois jogadores, o clima tá esquentando lá na arena nesse finalzinho, Pedro. É, no finalzinho do jogo por aqui, agora uh, mais cinco minutos... Do, dados pelo juizão aí, o Rafael Klaus, uma chegada forte do Diego Barbosa em cima do Borreiro, levantou ali, esperando ali tentar uma explicação, tentar conseguir um, um pedido de desculpa aí do, do jogador do Grêmio, não recebeu nada, recebeu só um encontrão, e aí ficou de cara o Borreiro. É. O Eduardo Vargas já tá fazendo gelo ali no, no tornozelo, viu? Tá preocupante ali a situação do Vargas fazendo um gelinho no tornozelo nesse final de partida. É isso aí, né? Bom, agora mate... pelo... é. Quando Vinícius, eu quero ter o prazer de informar esse gol, porque é uma coisa assim. Olha, se alguém apostou isso nas casas de aposta, tá milionário. É, então me informe esse gol. Gol do Curitiba 2 a 0 para cima do Fluminense. Gol dele, Natanael fazendo gol lá no Couto Pereira. Natanael, Natanael, que eu tô pensando que é? Este mesmo, Natanael, emprestado pelo Inter o ao Curitiba, vindo do Ludogorets da Bulgária. Então tá aí, Natanael, autor do segundo gol do Curitiba, e o Fluminense, depois que o daí saiu, olha, que, que coisa, hein, que sina. E agora o Vanderlei vai despachar a bola pra frente, despacha Vanderlei, a bola jogada, deixou passar ali inteligentemente o Ferreirinha, a bola é boa pro Everton, já tá lá na esquerda, ele inverte todo o jogo, a bola vai caindo no pé do Diego Souza, fora da área, Diego Souza, dominou, boa bola pro Michael, tocou dentro da área, olha o perigo, vem chegando o Grêmio de novo o Luiz Fernando, é o Pinares que tá por ali, o Luiz Fernando tá mais atrás a bola, agora sim, Luiz Fernando tocou pro Michael, Michael toca no Pinares Pinares vai pintar cruzamento pra dentro da área cruzou Pinares, a bola é jogada, Diego Souza de cabeça consegue fazer o corte a zaga do Atlético, o Atlético se segura como pode, o Atlético perdeu fôlego no final, é só o Grêmio que joga, o Grêmio tá todo no campo do Atlético Mineiro, a bola vem agora com o Pinares, Pinares domina a bola é boa, ele tem ali o Michael, botou a bola mais atrás com o Kahneman. Kahneman. toca a bola para o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa vai conduzindo a bola pelo lado esquerdo. Tocou mais ainda a próxima linha lateral para o Ferreirinha. Ferreirinha domina, botou a bola de novo para o Diogo Barbosa. Faz boa jogada ainda, Diogo Barbosa. Boa jogada para o Ferreirinha. Olha o Ferreirinha, vai chegando, pedalou. Bonito se lance, bateu. espalma Everson. A bola vai chegando, afasta do jeito que dá o Galo. É todo o pressão, time do Grêmio. 48 minutos, 48 do segundo tempo, o Grêmio é. É Guerreiro, é valente. Lá vem o Grêmio de novo. A bola com o Maicon. Michael. Michael vai tentar o cruzamento. A bola ainda com o jogador Pinares. É o Luiz Fernando que tá por ali. Botou pro Maicon. Michael Maicon Michael, um chute explode na marcação. Mas só dá Grêmio nesse finalzinho, Pedro. É, só dá Grêmio, né? O São Paulo ele tentou ali algumas mudanças depois do gol do Grêmio, mas dizem aí que quando um time cai no, cai no psicológico, é difícil de reerguer. E agora o Grêmio tá aproveitando dessa queda de produção do Galo logo depois que tomou o, o gol de empate. E se alguém tiver que sair com a vitória por enquanto pelo patamar que tá o jogo, é o Grêmio, o, o Vinícius. Exatamente, Jean-Pierre tocando curtinho dentro do círculo central com o Diogo Barbosa. Abre na direita pro Luiz Fernando. Agora vai encarar a marcação do Guilherme Arana Luiz Fernando. Se defende como pode a equipe do Atlético Mineiro. Cruzamento para dentro da área, Diego Souza. Escorou de cabeça. Olha o gol, a bola vai entrando. Everson saiu, Ferreirinha. Quase, quase, quase Tua a virada do Grêmio. Olha, mas a jogada foi muito inteligente, o Luiz Fernando tocou pro Diego Souza que botou a bola para dentro da área e saiu de soco, socando o, o Ferreirinha, a bola, todo mundo no, dentro da área. O Renato até pedindo uma análise no VAR. Não sei não o que, que vai acontecer ali, hein? Explica para nós, Pedro. Ah, uma jogada ali em que o, que o Ferreirinha tentou ficar com a bola dentro da área, o, Everton, o Everson saiu ali. Dando soco, batendo no Ferreirinha, batendo na bola, batendo no próprio zagueiro, barrando em todo mundo. era o, não era o Ferreirinha, era Jean-Pierre ali dentro da área. Mas ali tá caindo o Everton. Era o Everton. Era o Everton. Era, o Everton. Era, o Everton. era o Everton ali na área, era o Everton. Sim, e daí o, o, Ever... o Everson do Galo saiu batendo em todo mundo ali. O, o Renato até pediu uma verificação do VAR. Eu não acho que tenha sido uma jogada para para marcar a falta, mas sim uma, um choque mais de, de jogo mesmo. Mas a verdade é que o, o Grêmio, o, o Galo, depois de ter sofrido o gol, ficou completamente perdido na partida. Vinícius. É isso aí, o Galo o galo cansou. O Galo corre atrás do Grêmio agora. O Galo antes estava propondo o jogo, ele não consegue. e acho que foi dado mais um minuto, né, Pedro? É isso aí, mais um minuto né, para o atendimento ali do Everton e do Everson. Chegamos aí já à casa dos 50. Vamos até 51 minutos. Né, e, o, e o galo vai perdendo aí uma chance preciosa para se aproximar dos líderes? eu quero depois na tua, na tua análise ali me diz quantos empates tem o grêmio. Tá, porque o jogo tá quase no finalzinho aqui, o Grêmio tá empatando mais uma vez, mas o Grêmio ainda, ainda tem tempo para tentar o gol. Vamos ver, ainda tem alguns segundos. A bola jogada do jogo Barbosa pro Jean Pierre. Jean-Pierre toca a bola mais à frente. Olha ali o Borrero, conseguiu roubar a bola, tocou atrás, a bola com o Alan. Alan toca pro Guga, Guga devolve pro Alan. Ou ainda tenta alguma coisa? O Atlético Mineiro não tenta mais nada. Porque ergue o a Pita pela última vez, o senhor Rafael Klaus. Fim de papo! O Grêmio empata novamente. Um para o Grêmio, um para o Atlético. O gol do Atlético foi marcado pelo Johan ainda no primeiro tempo. No segundo tempo, no finalzinho, o Everton empatou tudo. E agora a gente tem que fazer rapidinho o nosso pós-jogo, porque daqui a pouquinho tem Inter e São Paulo mais do que nunca valendo a liderança, Pedro. Então eu já te peço o teu comentário final e o teu boleiro da partida. É, aí o, o Galo tentou ali, saiu, saiu na frente, fez um primeiro tempo muito melhor. A metade do segundo tempo também jogou melhor o Galo. Mas aí o Renato, com algumas trocas, conseguiu dar um pouco mais de criatividade para o Grêmio. E o ponto de, de mudança do jogo a favor do Grêmio foi exatamente o gol feito pelo Everton, né? Que já tinha o Grêmio tinha algumas boas jogadas criadas ali, principalmente pelo Ferreirinha. E o, com o gol do Everton. O time do Galo se perdeu completamente na partida, né? Ficou a ver navios e o Grêmio no finalzinho consegue né, o seu o seu resultado mais comum aí nesse campeonato, consegue mais um empate. O time do Grêmio, eu já trago a informação que tu, que tu tinha me pedido, Vinícius, da quantidade de empates que tem o Grêmio, mas com esse empate se mantém na, na sexta colocação, esse que foi nossa senhora, esse que foi esse é o trigésimo jogo do Grêmio e o décimo quinto empate nossa senhora equipe, empatou exatamente a metade dos jogos que disputou o Grêmio fica com 51 pontos aí na, na sexta colocação, não vai ser ameaçado pelo Fluminense que está tomando 2 a 0 do Curitiba, fica com 46 e Fica aí a três pontos do Galo, que agora tem 54, segue na terceira colocação, e o Inter e o São Paulo aí, quem vencer o jogo tem a oportunidade de se distanciar na frente. E Vinícius, tu tinha pedido minha, o, o meu boleiro da partida. Já vi aqui Sim. que teve um comentário da Rosane Alves uh, fazendo o voto dela e eu vou concordar com ela, né? Eu já estava pensando nesse voto agora com, a, com o Aval da audiência a Rosane Alves já informa aí o goleiro dela que é o Ferreirinha e eu vou ter que concordar né o Ferreirinha entrou mudando a partida né com muita personalidade balançou para cima dos jogadores do galo mais de uma vez ali pelo lado esquerdo onde o Alisson tentou fazer alguma coisa no primeiro tempo e não conseguiu muita com muita o PP também não estava no dia inspirado, o Jean Pierre também não estava resolvendo, então o Ferreirinha entrou, assumiu a responsabilidade mais um dos bons garotos aí do Grêmio, fez a jogada que originou o gol, né? E, se não fosse gol, teria originado um pênalti para cima do Diego Souza, teve mais algumas oportunidades para mudar o, o jogo, então aí, na minha opinião, o Ferreirinha leva o nosso craque boleiro treinado da partida com uma menção honrosa ao Maicon que mudou o jeito do Grêmio se portar no meio de campo. Bom, eu não vou nem falar muito, tá? Mas uh, assino com a relatoria, Ferreirinha Boleiro da partida, e assino mais ainda com a menção honrosa para o Maicon, que é o segundo jogo que o Michael entra e muda a postura do Grêmio. Então ele já tinha mudado isso contra o Palmeiras e já. E hoje, de novo, ele muda a partida totalmente, dá mais intensidade, dá mais força. Então, Ferreirinha o boleiro da partida, menção honrosa pro Maicon, né? E também porque é feito discordar da mãe, né, Pedro? exatamente não e, e agora até para não dizer que eu não falei nada do time do galo queria dar uma menção honrosa também para o goleiro Everson, né que por muito tempo sim, aí na, no finalzinho do jogo foi quem garantiu ali que o, que o galo não acabasse saindo com um resultado ainda pior de porto alegre né foi muito bem o vanderlei no primeiro tempo também fez boas Interceptações, né? Se tivesse feito 2 a 0 no primeiro tempo, o Galo, provavelmente a situação do jogo seria diferente. E para quem achava aí que o Grêmio poderia entrar desinteressado na partida, o Grêmio aí, mais uma vez, buscando um empate para manter a sua cena do time que mais empatou no Campeonato Brasileiro. Mas também, né, pelo lado positivo, o Vinícius, é o time que menos perdeu. Exatamente, perdeu três vezes apenas, empatou 15, né? E aí o Pedro, que é bom de matemática, vai dizer quantas vitórias o Grêmio tem: 12. Eu sou bom de matemática e tô com a tabela aqui também. Tabela bastante. aberta, né? Óbvio, eu sabia disso. Mas só pra fazer então, tá. a, a comparação, Vinicanos, se a gente Sim, fechar, pode falar. O, o São Paulo, que é o líder do campeonato, tem cinco derrotas. É o segundo time que menos perdeu. Então o Grêmio aí tem três derrotas apenas. É, um, é difícil de bater o Grêmio. O Grêmio, que é o único time que o São Paulo uh, não venceu, né? Que o São Paulo enfrentou e não venceu aí no, no, no Campeonato Brasileiro até agora, que enfrentou o São Paulo. Já três, três vezes o, o Grêmio ainda não perdeu, então aí é um time que, que é duro de ser batido, mas também aí está com dificuldades para conseguir as vitórias da equipe do Grêmio. É isso aí. Então tá, escolhido então o boleiro da partida para boleiro treinado Ferreirinha, entrou, mudou o jogo, né? Grande partida do Ferreirinha, apesar do gol do Everton, né, que não é o Cebolinha, né? A gente até fez uma brincadeira, mas né, nunca critiquei o Everton, né? Essa piada não é minha, essa piada eu peguei de outra pessoa. E então, é isso aí. Um para o Grêmio, um para o Atlético Mineiro, 15o empate do Grêmio na partida, e a gente vai encerrando a jornada por aqui. Mais alguma coisa, Pedro? Expectativa pro jogo do Inter, palpite, alguma coisa? É, então é importante aí com esse resultado, né? Pela primeira vez os Colorados ficam felizes. Não, é pela primeira vez, mas. Uh, uma coisa que em é comum os corados até ficaram felizes com esse gol do grêmio aí porque deu uma segurada no galo e deu a chance do inter ficar a mais de três pontos de distância do atlético mineiro se vencer o jogo contra o são paulo que é muito importante porque o galo ainda tem um jogo a menos então se o inter vencer o jogo contra o são paulo aí agora a torcida colorada vai matar pela frase mas o inter depende só de si mesmo para ser campeão brasileiro exatamente a a frase depende só de si que é um problema para os times gaúchos então tá, isso aí, então, Ferreirinha Boleiro da Partida. Uh, daqui a pouquinho tá nas nossas redes sociais lá o, a escolha do, do Ferreirinha lá pra você curtir compartilhar esse projeto da Neo Sports Sides em parceria com o Boleiro Treinado da Partida. E agora eu convido vocês a fazer um intervalinho, pegar um negócio pra comer, né? E ali jantar rapidinho, e no banheiro, e daqui a pouquinho acompanhar com o Alexandre Gules e com o com Alexandre Gules e, e também com o Jonathan, Jonathan Machado que vão transmitir a partida entre entre a partida entre São Paulo Sim. e Internacional certo Pedro valeu a parceria de novo ficamos por aqui hoje então com esse empate do Grêmio mais um empate do Grêmio na na competição e agora vocês vão ficar daqui a pouquinho com o São Paulo e daqui a pouquinho a gente já abre a jornada entre São Paulo e Grêmio certo Beijos, abraços, carinho sem ter fim. Até a próxima jornada. Obrigado. Tchau.